Vamos que vamos torcida tricolor. Muito boa tarde a toda a gremistada, ligada em mais uma transmissão de gremista para gremista aqui na Grêmio TV. Você acompanhando imagens direto do centro de formação e treinamento Presidente Hélio Dourado em Eldorado do Sul. Esse é o palco para mais um desafio, desafio aí das gurias gremistas dentro do Campeonato Brasileiro Feminino A1. O Grêmio recebendo na tarde deste domingo. A equipe do Fluminense, duelo de tricolores, o Gaúcho contra o Carioca. E os detalhes desse jogo, todas as emoções dessa partida, válida pela terceira rodada do Campeonato Brasileiro Feminino, você passa a acompanhar agora ao vivo, direto aqui da Grêmio TV. Calor em Eldorado do Sul, cidade que é da região metropolitana, né? Vizinha aí a capital Porto Alegre. Ontem o tempo estava meio fechado, meio nublado, mas agora, nesse domingo, o tempo limpo, aberto, bastante sol em Porto Alegre. E você podendo acompanhar a nossa transmissão de gremista para gremista de mais um desafio das gurias. Gremistas, as gurias do tricolor que vem de Vitória, né? Querem ter essa sequência importante de mais uma vitória nessa arrancada do Campeonato Brasileiro venceram na última rodada o Botafogo no Rio de Janeiro e agora no CFT Presidente Hélio Dourado, em Eldorado do Sul, recebem mais uma equipe carioca aí pelo caminho. Agora a equipe do Fluminense e o Grêmio vai em busca dessa vitória para fincar pé aí dentro do G8 da classificação para a próxima fase. Mas ainda o campeonato tá no início, né? Tem muita coisa para acontecer e você tem Aí, a chance de acompanhar toda a gremistada espalhada por esse planeta tricolor, a chance de acompanhar mais um desafio do Grêmio nessa arrancada do Campeonato Brasileiro. As gurias gremistas já adentrando o gramado do CFT Presidente Hélio Dourado. E a gente pode aproveitar também uh, nessa transmissão. Primeiro, vou apresentar né? quem está aqui comigo nos comentários: Luciano Rola. Nas ah, imagens também da nossa transmissão, o Guilherme testa e direto lá de Eldorado, toda a equipe do Garavelo trazendo essas imagens da partida que vai começar logo em seguida. E antes, até de confirmar a escalação, deixa eu aproveitar e dar boa tarde pro meu parceiro aqui na nossa transmissão de hoje, nos comentários Luciano Rola, as gurias vão em busca de mais três pontos, Luciano boa tarde. Boa tarde Faturi, boa tarde Planeta Tricolor, todo mundo ligado na Grêmio TV, né? acompanhando aí mais um confronto e a vida do Grêmio, a vida das Gurias tem desde a primeira rodada feita de clássicos, né? Feita de clássicos: Corinthians, Botafogo, hoje Fluminense, na quinta-feira o Palmeiras. Ou seja, que começo, né? E tá mais do que é mais do que conhecido de todos aqui é que o Grêmio precisa né? dessa, dessa de uma trajetória assim na arrancada. pô, mas é complicado porque são adversários. Não interessa. Clássico é bom de jogar. O Grêmio é, foi surpreendido, Corinthians a gente sabe da qualidade que tem na primeira rodada, mas o Grêmio teve é, tranquilidade para ir na casa do Botafogo e, e buscar o, o, o resultado. E agora tem que seguir assim. É vencer o Fluminense, respirar, começar a semana já no, no pé direito para poder focar no grande jogo contra o Palmeiras. Que semana que a gente está vivendo de futebol feminino. Verdade, né? Tem, tem futebol para todos os gostos, aí é, todas as modalidades, tem o feminino, vai ter o gauchão na terça-feira na arena também, a decisão para chegar à final do campeonato estadual, mas hoje o domingo é delas, o domingo é das gurias gremistas que estão aí na imagem fazendo já aquele aquecimento final antes da bola rolar, a gente aproveita no embalo e confirma a escalação do Grêmio da técnica Tainã Passos, Taysan Passos. A camisa de número 1, Vivi Rosel 27, Dani Barão. 3, a Capitã Tayla. E com a 20, voltando de suspensão, a Mônica Ramos. Fechando o setor defensivo com a 15, Raíssa Bahia. No meio de campo, com a 14, a Jéssica Penha. 31, Diana Rodrigues. Com a 30, a Meia. Organizadora, Raquel Fernandes. 11, Cati. 99, Giovaninha. E no comando de ataque, 28, Cássia. As 11 guerreiras que vão para o jogo. A Taysã Passos tem também como opções no banco de reservas: 23, Lorena. 12, Sol. 21, Brito. 22, Sinara. 26, Paola. 8, Manu Balbinou 64, Chachá, 90, Ludmilla, 17, Luana Spindler, 9, Dani Ortolan, 77, Gisele. E com a 79, a Kelly Restrepo. As opções e também as 11 iniciais da Taissan Passos. Que estão indo lá para aquela foto, né? Pousar para foto. Terceira rodada do Campeonato Brasileiro, feminino A1. O Grêmio em busca demais essa. Vitória, Mônica Ramos voltando, né? Na segunda rodada, a Brito abriu o placar contra o Botafogo no Newton Santos. Ela que é que no, normalmente vai para os jogos, né? Do profissional, mas também atua pela equipe sub-20. Então a Mônica Ramos voltou de suspensão. A Brito volta para o banco de reservas. E essas são aí as opções que o tricolor vai ter para o decorrer do jogo. O adversário também está confirmado. É a equipe do Fluminense do técnico Hoffman Túlio. Já. Escalada, né? Já listada aí. Com a 12, Amanda Coimbra. 13, Flávia Gil. A capitã também é a 13. do Fluminense a Gislaine. 33, Cotrim. E com a 15, Sorriso. 18, Camila Cruz. 10, Carol. 17, Camila Pini. 31, Cacau. 9, Carla Nunes. E com a 20, Camila. As 11 iniciais. Do Fluminense, Banco de Reservas com a 1 Letícia Busato, 23, Dani Soares, 5, Claudinha, 6, Nath Branco, 7, Giovana Alves, 8, Karina, 11, Anaísa, Ana, 14, Mileninha, 16, Yasmin, 28, Naibrozinga e com a 30, Verônica. Confirmado então as duas equipes. Em seguida a bola rola, Luciano. Vamos ver se com essa escalação o Grêmio consegue se impor Assim como conseguiu fazer na última rodada no Rio de Janeiro Luciano Verdade né Fatulha? eu acho que a postura é essa né? O Grêmio foi ao Rio de Janeiro sabendo que tinha que buscar os três pontos Não tinha conversa Eu acho que tem que repetir, ainda mais jogando agora nos seus domínios O Grêmio tem essa, essa oportunidade E é claro, o primeiro, a primeira rodada contra o Corinthians Ela serve de lição para aquilo que você uh, uh, vai buscar depois no Campeonato Brasileiro E o Grêmio já fez isso Buscou três pontos e agora vai tentar contra o Flu. Vamos, vamos acreditar. A gente, tem, a gente tem também o trio de arbitragem. A árbitra é de São Paulo, Adele Mara Monteiro, auxiliada por Juarez de Melo e Júnior. E Fagner Bueno Cortes, os dois auxiliares aí do Rio Grande do Sul. Tudo pronto, tudo confirmado. tá ali a Cássia já posicionada no centro do gramado para fazer essa saída de jogo. Para o Grêmio, tá tudo pronto, só questão de horário aí para bater as três horas. A pita árbitra tá valendo, mas tá meio devagar, né? Ela vai esperar, né? O pessoal vai dar mais uma aquecida para fechar o horário, né, Luciano? Mas tá calor, hein? Né? É, Restam aqui, pelo menos no meu, faltam dois para três horas, né? Agora falta um, agora um minuto, então ela, ela... Deixa eu aproveitar Protocolo, então, mano. Luciano. É, deixa eu aproveitar então, porque a gramistada tá mandando um recado aqui, ó, participando com a gente. Então estão perguntando aqui uh, o Reinaldo Oliveira, cadê a Rafa Leves? Tem a informação aqui que a Rafa Leves, no treino de ontem, do último sábado também, a Rafa Leves sofreu uma torção no tornozelo. Ela sentiu, né? É, ela sentiu, então ela ficou em avaliação, mas não deve ter sido nada de grave, porém não fica à disposição, até porque foi ontem, né, essa lesão fica de fora aí também do banco de reservas. Teve também a confirmação da volante a Rita Bove, que sofreu uma lesão muscular na posterior da coxa direita, ainda na estreia contra o Corinthians, e também está entregue aí ao Departamento de Ciência, Saúde e Performance, já em tratamento, em recuperação dessa lesão. Então, Rita Bove fora e a Rafa Leves também, são dois desfalques... Para o jogo que começa em seguida. Tem mais gente mandando recado aqui. Tem o José Zimmermann abraço para todos vocês de São Batista, de São João Batista, Santa Catarina, curtindo as gurias gremistas. Agora sim, apita a árbitra Deli. Bola rolando em Eldorado do Sul. Saída feita pelo tricolor. É o Campeonato Brasileiro Feminino A1, um, terceira rodada. Duelo de tricolores. A saída já feita aí pelo Grêmio, o Grêmio vai rodando essa bola. Capitã Tyler que é um dos reforços que chegaram para essa temporada no Tricolor. A abertura feita ali já para Dani Barão apertou a marcação, ela acabou perdendo a posse para não dar o contra-ataque e matou a jogada. Tem que fazer isso também, tem que estar esperto no jogo, Luciano. É, o Fluminense uh, já está, já nem um minuto de jogo, o Fluminense, uh, a gente sabe, o Hoffman vai tentar... Uh, pressionar um pouquinho a saída, né? não, vai, não vai ficar só se defendendo, não, que aí pode se complicar. O Grêmio tem que ter atenção, principalmente na, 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 entre a metade e as últimas linhas, para não ser surpreendido, porque a, o Fluminense é um time também que trabalha a bola, né? toca a bola. Então o Grêmio tem que ter todo o cuidado do mundo. É, agora tem essa oportunidade de cobrança de bola parada a equipe do Fluminense, que está por ali a Carol. Levantamento feito, no segundo pauta está livre a jogadora do Fluminense, ela deu aquela escorada para o meio, mas estava tão livre que estava à frente, impedimento marcado. E aí uma bola parada a gente sabe né, o fatorio quanto pode ser, pode se complicar né, então até nisso a gente vai ter que prestar atenção, tentar evitar a falta próximo à área, nas beiradas também né, então isso tudo conta, porque daqui a pouco é uma bola parada, você pode colocar um jogo a perder. O Grêmio vai trabalhando a posse de bola com certa paciência por enquanto, até, por enquanto até aqui, nos primeiros movimentos da partida. Quase dois minutos 0 a 0. Vai trabalhando a posse ainda no campo de defesa. Ela chega até a Tayla, que é a capitã do tricolor. Agora sim, bota mais à frente a Raquel Fernandes, fazendo bem o trabalho ali, vindo de trás. Foi devolver a tabela para a Raíssa Bahia, acabou ficando muito curta. Agora vem e acaba tocando por último a Raquel só lateral para o time do Fluminense. O Grêmio Estada participa com a gente aí manda o um recado manda o um alô nossa caixa de chat aqui do YouTube na Grêmio TV o pessoal participando bastante o pessoal até do Fluminense aqui né mandando o um recado mas é assim né como os clubes Principalmente no futebol feminino, dão aquele apoio, né? Vão fazendo as transmissões das suas equipes femininas. Na Grêmio TV não é diferente. Hoje pela manhã até teve o jogo, né? Que a gente acompanhou, certo Palmeiras, momento né? do Palmeiras na TV do próprio clube. O Botafogo que a gente venceu na segunda rodada no Rio de Janeiro por 2 a 0 conseguiu derrotar o Palmeiras em São Paulo, né, Luciano? Tirar ponto do Palmeiras sempre é importante, né? E outro, o Botafogo ele, ele também se obrigou, porque foi surpreendido dentro do Rio de Janeiro, dentro dos seus domínios pelo Grêmio. É óbvio que ia precisar uh, buscar pontos. Então é, essa é a tônica dos grandes clássicos, né? Você perde em casa, mas se obriga a buscar fora. Então não dá para tropeçar. É, o, o, é tentar pontuar, claro, dentro de casa e buscar, né, pelo menos, empate fora, ainda mais em clássico, né, Faturi? Porque tem um peso tem um peso significativo. pessoal do Fluminense pedindo um abraço aqui a é Sabrina Pereira de Araruama, no Rio de Janeiro, acompanhando o Fluminense. A gramistada também participando, acompanhando. E vendo essa jogada e a tentativa do Fluminense, foi bem a raiz da Bahia. Fez a proteção ali depois acabou carimbando o adversário. Fica com o um lateral no campo de defesa. É, vai, ter, vai, vai, ser, vai ser essa a tônica do jogo. Já dá para perceber que é pela a movimentação, né? a Carla Nunes ali que joga mais centralizado. Vai lá, Fatuque, depois eu concluo. É, acabou sendo batido a lateral para o meio ali. O Fluminense tinha a chance, a Carol não aproveitou. Então tá ligado contra-ataque em velocidade. A Cate traz essa bola pelo centro, faz a abertura para Cássia, lado direito. Achou já ingressando na área a Raquel Fernandes, mas aí o passe foi muito forte. Não tinha como alcançar, né, Luciano? Tinha que ser um pouquinho mais curto esse passe. É, ali é aquela coisa. Um pouquinho a mais tu já. Nem de ônibus tu chega, né? Então é, é complicado. Agora a jogada foi bem, bem trabalhada. Primeira chegada do Grêmio já, uma assim, profundidade. Tem que, só é a força, né? Aí pra, pra deixar a companheira chegar cheia na bola. Mas o Grêmio tá, tem, tem que dar as cartas. O Grêmio tem que sair agora pro jogo. Não, não pode deixar o Fluminense aos poucos tomar conta, não, porque o Fluminense está tá mostrando que que tem mecânica e tem alternativas para sair. O Adair Gonçalves aqui manda um abraço. Boa tarde, meus queridos. Aqui é o Dinho, a família, que é a Rafa e a esposa Vivi ligadas na transmissão. E olha o Grêmio no ataque. Passe para casa, tentou o um chute, acabou sendo perto ali. Da trave direita, mas a arqueira Amanda Coimbra estava esperta. Se atirou, encaixou, não deu rebote. É, agora sim, agora foi uma jogada que ela recebeu, né, com, como diz a bola cheia, e aí conseguiu concluir no canto. Né, a goleira teve a felicidade de pegar, mas mais uma chegada do Grêmio. Né, e isso aí vai dando moral. Né, isso aí vai você vai criando chance, vai, vai tendo moral. E o, eu, eu falava ali da, da, da Cacau, né? número tri, a, 31 aí do. Do Fluminense e a, também a Carla Nunes, a, a número 9, que joga mais centralizada, são peças importantes que vão ter que se movimentar. Então, a zaga do Grêmio tem que estar tá bem ajustada, bem alinhada, para não ser surpreendido. Agora, fica claro: o Grêmio vai ter espaço. Né? A gente fala muito também no, no, no futebol masculino. Né? No, o próprio Carlos Miguel sempre lembra né? que o adversário, quando sai, e tem qualidade para isso, é né? claro que você vai, pode sofrer, mas vai ter espaço. E o Grêmio tem que saber aproveitar os espaços. É, agora o pessoal ficou meio que na bronca, aí porque o Grêmio teve essa oportunidade depois de roubada de bola, né? Tá atento na marcação ali, a bola foi roubada da Carla Nunes. E o Grêmio quase abriu o marcador. Teve boa chance, a primeira boa chance no jogo. Seis minutos e meio. O Grêmio adiantou aí suas peças. O Fluminense já saiu jogando errado. Lateral já cobrado, a Raquel Fernandes fez o toque, chegou forte a marcação agora para cima dela. É a Flávia Gil foi só no corpo da gremista então é falta para o grêmio pelo menos nos primeiros momentos luciano dá para ver que se o grêmio rodar essa bola rapidinho o time do fluminense cede alguns espaços né principalmente ali na parte do lado esquerdo onde a raquel fernandes está caindo bastante né para poder fazer a jogada agora vai na individual também a raíssa bahia acabou chegando primeira marcação brigou melhor ainda para poder ficar com a bola ali a Raíssa tomou agora o cotovelo no rosto, tinha que pintar um cartãozinho aí, mas a arbitragem tá dando a bola pro Fluminense, é isso? É, eu fiquei com a impressão também da falta, né, o braço, e ela e acabou não, não, não marcando, seguiu o jogo, bola do Fluminense mesmo. Rapaz, eu não entendi essa marcação aí, muito estranha essa marcação, a arbitragem acabou dando falta pro Fluminense. Sete minutos e meio. Placar segue fechado em Eldorado do Sul. Essa que é a terceira rodada. Agora sim, retomada boa da Giovaninha. Rolou na entrada da área. Raquel Fernandes escorou para trás, puxou para fazer o chute. Agora a Cátia se livrou da marcação. e Emendou de perna esquerda. Que alegria! Gol! gol! Aproveitou aí a falha da goleira, a banda Coimbra. Cate, não tem nada a ver com isso. Emendou de canhota, e ela foi pro fundo do barbante do Fluminense. Cate, aos oito minutos, faz a alegria do planeta tricolor a Cate Luciano. Aproveitou, né? O, o, soube uh, uh, marcar pressão, né? Roubar essa bola. E, e, e ter essa, essa agilidade para poder definir. E foi o que ela fez, centralizada. Depois que ela deu o, o, o drible, não tem o que fazer. Tem um espaço? Senta o sarrafo nela, senta a bota nela. E a goleira acabou contribuindo também, né? Ajudou. O Grêmio faz um gol cedo e agora sim obriga o Fluminense a, a ter que buscar, a ter que sair. O Grêmio terá espaço sim durante toda a tarde é que falha né da goleira da equipe do Fluminense o Grêmio não tem nada a ver por isso que a gente brinca muito a gente fala cobra principalmente no masculino que é raro de acontecer né um chute de fora arrisca então no feminino tem que arriscar mais ainda né Luciano tem que aproveitar tem que aproveitar porque tem qualidade para isso também né e, e, e com certeza a passos deve cobrar isso se tem espaço bate né ah vai errar vai botar na trave vai para fora daqui a pouco vai lá dentro e agora, tanto é, ó, nem 9 minutos, agora nem 10 minutos, melhor dizendo, o Grêmio já vence por um a zero. Isso traz tranquilidade para o grupo, né, para elas poderem trabalhar o jogo. E o Grêmio vai para cima de novo. Belo lançamento da Bahia, a caça ficou na cara da goleira, mas já tinha subido o pano. Mas ela viu bem o lançamento. Foi no detalhe aí, Luciano. É, pelo, e aí é bem como tu falou, né? Pelo lado de, de esquerdo de ataque do Grêmio, tá tendo. O, o Grêmio está tendo espaço. Então, daqui a pouco é, é forçar por ali, né? E esticar um pouquinho essa bola em profundidade, porque tem, tem velocidade para fazer isso. E é estar tá atento. Daqui a pouco o Fluminense erra, faz 2x0, tu praticamente pode matar o jogo. O Grêmio está participando com a gente, mandando aqui o recado. Maurício Silveira, senta a bota nela. Hehehe. Vamos, Grêmio. O pessoal mandando recado de tudo quanto é lugar aqui, né? E o Grêmio vai atacando pelo centro. Já tá fazendo 1 a 0. Quase 11 minutos etapa inicial. Gol da Cate. E o Grêmio insiste, né? Vai trabalhando de novo ali pelo lado canhoto. Agora dividida, a bola fica viva, protege, já tomou o rapa, já era falta, a arbitragem não deu nada e vem o bicão por último. A Flávia ali acabou carimbando a Giovanni e ficando com o lateral. Apertou já o Grêmio, roubou essa bola e foi falta, né? Teve um rapa na jogada, a arbitragem não deu nada. Então tenta ligar o contra-ataque o Fluminense. Mas estava esperta ali a Dani Barão, protegeu essa bola, já sai jogando no passe de trivela aí para a Giovaninha. Agora ela deu o breque. Agora tem que ter tranquilidade também, né? Quem tem que correr atrás da bola é o Fluminense, Luciano. Deixa, tem que deixar correr, né? E, e vai ter que sair. E, e, o, e o Grêmio tem que fazer como, como tu falou há pouco. Uh, fazer inversão, virar, trabalhar, né? Se não der pro lado direito, vem pro lado esquerdo, trabalha pelo meio, para abrir os espaços. Né? Só que agora, claro, tu tá, tá sentado já num a zero, né? Agora, claro, sentado no, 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 no resultado não pode. Tem que seguir buscando o segundo gol. Mas vai ter, vai ter que ter calma para isso. E o Grêmio, como eu disse, vai ter espaço a tarde inteira. Porque o Fluminense, se ficar esperando, já está 1x0, gente. Aí tem que acordar. então Mas o problema não é do Grêmio. Um abraço aí para o Matheus de Paragominas, no Pará. Dizendo que sou gremista. E bela jogada agora da Dani Barão. Passou de viagem pela marcação na hora do passe. Acabou rebatendo lá a zagueira que era a Cotrim. 12 minutos e meio, o Grêmio vai vencendo 1 a 0 para cima do Fluminense. Conseguindo a sua terceira, sua segunda vitória em três jogos. Indo para seis pontos na tabela de classificação. Boa jogada, abertura no fundo agora para a Cátia, ela fez o cruzamento direto, essa bola passou muito perto, quase que morreu lá dentro, Luciano. É, até, olha, eu não sei se ela tem, o que ela tentou, na verdade. O fato é que essa bola chegou até o segundo pau, a goleira foi nela, né? Mas não tocou, a tiro de meta. Agora era uma, era uma, uma, uma boa chegada, porque estava caindo pelo segundo pau aqui, e se ela viesse um pouquinho mais aberta, daqui a pouco, já, o, o final poderia ser diferente. Mas é mais uma chegada. O, o Grêmio né, trabalha pelos dois lados. É bem verdade que está tendo um pouquinho mais de facilidade. Pelo, o, pelo seu lado esquerdo, mas é isso, tem que fazer rodar. Né? E é rodando que se abre espaço. Agora, o, o, o Fluminense, com quase 15 minutos de jogo, né? o, o, o Hoffman, a, a gente não, claro, não consegue né, saber o que, que ele está gritando ali, e tal, mas vai ter que sair. Né? Se não sair, o, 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 daqui a pouco, que se arraste assim, por exemplo, o primeiro tempo, e que se arraste assim o segundo tempo, Três pontos do Grêmio, porque 1x0 é do Grêmio. Então, o, o, o Fluminense é que vai ter que ele decidiu o que, que ele quer agora no jogo. O Grêmio já sabe muito bem o que, que tem que fazer. É, é tentar agora aproveitar os erros, os espaços, para matar o jogo, para fazer o segundo e quem sabe até mais. É, a vitória é tão importante aí que o Grêmio vai, vai saltar lá para o G4, né? Na classificação no Campeonato Brasileiro, se Boa. confirmar essa vitória parcial até aqui. Muito 14 bom. minutos e meio, a goleira. Amanda Coimbra sentiu ali a perna direita, eu acho que depois de se atirar para dentro do gol para tentar salvar o chute da Kate, mas já se reestruturou ali o... e a bola vai voltar a rolar em Eldorado do Sul. Quase 15 minutos, etapa inicial: Grêmio 1x0 para cima do Fluminense. Essa que é a terceira rodada do Campeonato Brasileiro Feminino A1. E até aqui, ó, o que comenta a Luciana Acioli. ainda bem que os clubes mostram os jogos, precisamos que a CBF trabalhe para termos todos os jogos visíveis no Brasileirão Feminino. É, legal, pois é. um abraço aí pra Cioli. é importante, é importante, né, isso aí é, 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 tu acaba conectando o Brasil todo e, e, e valorizando cada vez mais, né, o, o, o futebol, o trabalho dos clubes também, né. 15 minutos e meio. Treinador aí do Fluminense pedindo movimentação das suas jogadoras. É a Thaissan passos também ali, ó. Tá cobrando que a, que a jogadora do Fluminense adiantou bastante para cobrar esse lateral. Lançamento forte, vai cair lá no segundo pau. Tem liberdade a jogadora do Fluminense. Tenta o toque agora da Camila Pini. Vem o chute de fora, mas aí horrível. Pode continuar assim a tarde inteira, Luciano. É, daí não tem problema nenhum. Aí, o Grêmio tem que estar tá esperto exatamente né, nesse, nessa, na, com a sua última linha, principalmente, para não, não dar esse espaço e não deixar o Fluminense entrar. Né? Daqui a pouco pode ser num, num, num balão Daqui a pouco pode ser até mesmo como eu falei Numa bola parada né? Mas o, o, o Fluminense está dando mostras Que sentiu um pouquinho o gol né? O Grêmio é que tem que ter tranquilidade Para fazer o seu jogo E daqui a pouco quem sabe fazer 2 a 0 E dar mais tranquilidade ainda pessoal que está perguntando da Rafa Leves né, Que está chegando agora A gente falou na abertura que tanto a Rafa Leves Quanto a Rita Bov estão fora do jogo por lesão Lançamento agora da Cátia buscando a Raquel Fernandes, mas aí já subiu o pano, mais um impedimento. A Rita Boves se machucou na estreia contra o Corinthians, teve uma lesão muscular na posterior da coxa, e aí vai levar mais um tempinho aí para estar tá à disposição novamente. E a Rafa Leves no treino de ontem, no treino de sábado, acabou torcendo o tornozelo, e aí uh, ainda está em avaliação para saber... Se, qual foi a gravidade, né? mas a, a gente já sabe e acredita que ela deve fazer tratamento para estar disponível, quem sabe, para o jogo de quinta-feira contra a equipe do Palmeiras, também em Eldorado do Sul. Também às 15 horas, né? Também às 15 horas e provavelmente faremos também a nossa transmissão aqui na Grêmio TV cortou bem agora a Vivi Roseu. ela que foi lá goleirona. Lançamento agora acabou sendo muito alto, né? Facilitou o corte aí da zaga do Fluminense, primeiro a Gislaine e depois a Cotrim. Não salvou a Camila, então é lateral para o Grêmio. Já fez a movimentação a Bahia. Junto com a Thalia e a bola vai até a colombiana ali, a nossa Mônica Ramos. Ela que sai jogando ali de novo com a Vivi. Agora no centro com a Jéssica Penha, a Jéssica virou para o lado errado, acabou perdendo a posse, mas depois veio só no corpo, jogada limpa e uma gritaria, não sei para quê né Luciano? Não, perdeu claro ali, mas recuperou né, e foi na bola, né? não, teve, não teve falta, tem que aproveitar agora esse ataque. É, foi a força da Penha para cima da Carla Nunes e o Grêmio vai no contra-ataque. Domina essa bola, a Cate faz linda inversão de bola para o lado do canhoto. A Giovanni acabou podendo ir para o fundo, mas ela preferiu o centro, acabou cortando a Camila. Só a lateral para o Grêmio. Jogada limpa, né? Tomou a frente total ali a jogadora Penha, do tricolor. Tentou o toque e a Bahia ficou com mais um lateral. A Camila sempre está acompanhando aqui, né? As subidas da Raíssa à Bahia. Ela já bate o lateral para a caça que dominou virando o corpo. Vai arranjar um escanteio não acabou. Seguindo dentro do gramado essa bola. Então o Fluminense sai de trás. Vai tentando arrancar do campo de defesa lá. Sorriso. Pelo lado canhoto. Bota a velocidade. Faz o passe para Cacau. Domina por ali a Cacau. O grama já fecha os espaços. E aí, o Fluminense, claro, vai tentar rodar essa bola por trás. O Grêmio fez a recomposição rápida, né, Luciano? Tem que estar esperto também na marcação. É, sem a bola não adianta. É recompor e todo mundo ajudar. É todo mundo aí tem que ser, né? To todas elas. Lançamento agora perigoso sobrou para Cacau dentro da área. Um chute forte na rede pelo lado de fora. Que perigo na jogada. E acabou tendo ali um choque na jogada anterior da Camila Pini junto. Com a Dani Barão, naquela bola aérea né? Eu acho que teve um choque de cabeça E é sempre preocupante, mas quase que o Fluminense conseguiu empatar É, agora, esse é o tipo de espaço Daqui a pouco, num no, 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 no mini apagão a, a coisa pode acontecer né? E a gente falava, sem a bola, essa recomposição Eu acho que todo e qualquer treinador, né, Faturi pede Tem que ser rápida né? Até para você poder diminuir os espaços, encurtar e daqui a pouco consegue ter a felicidade de, mesmo no campo de defesa, dar o bote para a saída. Tu já, tu já daqui a pouco tu vai achar um clarão na tua frente. Então o, o, o Grêmio tem que ser rápido, principalmente nessa recomposição, até para tentar ganhar a, a, na transição, no, no, na roubada de bola, e, e, e também ter essa, essa mesma velocidade. E é aquela coisa, cara. Não, eu acho que quando tu é solidário, tu é operário, né, e, e, e isso vale para todo e qualquer clube. Tu facilita muito a vida né, do, do, do quando a gente fala no caso do coletivo. E é óbvio que ela, né, a, a passos, deve cobrar muito isso. Tipo, sem a bola, vamos se ajudar, vamos encurtar. E o Fluminense tem um pouquinho de dificuldade, até na, na meia cancha. Né? Mas igual, daqui a pouco, era é num balão, era é uma sobra, né? E é, na, no, na, no, no rebote, as coisas podem acontecer. Então tem que estar tá ligado. Te agradeço a quem está acompanhando essa nossa transmissão, que é de gremista para gremista. Na Grêmio TV, mais de 7.500 pessoas simultaneamente acompanhando a nossa transmissão. Quem tiver ligado aí, já aproveita, já deixa o teu like na nossa transmissão, espalha. Quem ainda não é inscrito no canal na Grêmio TV, está batendo quase um milhão de inscritos Então vai lá, te inscreve também no canal Recebe sempre notificações quando A gente for fazer, né? Vídeo novo, transmissões ao vivo Né? Então Deixa o teu like, fortalece aí Os produtos do Grêmio Futebol Porto Alegrense como a Grêmio TV Finalizações certas Duas do Grêmio até o momento Né? O, o, o chance de gol é uh, Quatro O Grêmio isso aí é mais, agora uma do Fluminense na verdade e, mas mostra né o que, que o, o Grêmio está fazendo em campo o, os números do Grêmio é né, pouco melhores já do que do Fluminense a tônica do jogo né o mandante tem, tem que tem que fazer valer, tem que botar as cartas na mesa um abraço para o Cláudio Neves também é né, o conselheiro aí do Tricolor que está voltando de São Paulo e acompanhando a nossa transmissão sempre ligada no futebol feminino Boa jogada agora individual ali do tricolor. E a Flávia, ela não perde viagem, né, Luciano? Não é a primeira vez que ela deixa ali na passada o pé no tornozelo do adversário. É, eu não entendi o, agora o porquê não aplicar o cartão amarelo. Né? Ah, até porque foi forte a falta. E essa, esse drible aí junto à linha lateral, se ela passa, teria uma boa chance de avançar e tentar algo né, lá na frente. E essa economia de cartão amarelo é que eu não entendo no, no, no futebol brasileiro, e aí vale geral, né? É, parece que é proibido aplicar cartão amarelo no início do jogo. Não, não, não. Você pode expulsar aos 10 segundos de jogo. Então isso, isso incomoda um pouquinho. Boa jogada agora da Jéssica Penha. Se livrou bem da marcação e roda essa bola para o lado direito. tá caindo por lá agora a Giovaninha. Trocou de lado, né? Vai tentar jogar lá pelo lado direito. Agora a sorriso chegou na marcação. A arbitragem acabou dando o lateral para o Fluminense. Essa é a terceira rodada. Campeonato Brasileiro Feminino A1, direto do Centro de Formação e Treinamento Presidente Hélio Dourado em Eldorado do Sul. O Grêmio vai conquistando a segunda vitória consecutiva dentro do Brasileirão Feminino. Gol anotado aí pela CAT, aos oito minutos da etapa inicial. O Bremen apertou bem na marcação ali, quase que conseguiu roubar. Sai de trás agora a Flávia, deu um passe muito forte. Se esforça Carol e evita a saída. O pessoal do Fluminense estava reclamando, mas a Carte trombou depois ali na jogada. né? Segue o baile. Domina a Cotrim, faz a abertura para Sorriso. A do Canhoto, bota um pouquinho mais à frente para Cacau. Se movimenta bastante essa camisa 9 do Fluminense também, a Carla Nunes. né? Ela está sempre buscando o jogo. Não fica muito fixa lá na frente. O Grêmio vai adiantando as peças e o Fluminense consegue sair da pressão. É bom porque é, para ela é importante até para encostar um pouquinho, né? Se a bola às vezes, não tá chegando, é natural, né? E agora o lançamento forte, chegou a Tayla ali para fechar, saiu no momento exato. A Vivi ficou com ela e não soltou. É natural que daqui a pouco nessa movimentação ela. ela, ela... Ela, ela busque né, sair um pouquinho, às vezes cair um pouquinho para um lado ou para o outro, até para tentar surpreender, principalmente no bote. Né? Mas uh, o, em alguns momentos o Grêmio está tendo até tranquilidade para sair. Isso é o que está me chamando a atenção. O que o Grêmio não está fazendo é, é usando muito o lado direito. Né? O Grêmio está usando muito pouco lá pelo outro lado. Então tem que fazer essa inversão usar um pouquinho lá o, o lado da, da, da Dani. Lançamento agora da Mônica Ramos, tenta acelerar tudo ali na parte central, acabou errando o passe, não deu sequência. A Dayana Rodrigues. Então a bola volta para o Fluminense, que tenta sair de trás porque está no prejuízo. O Grêmio vai vencendo, 1 a 0. Força o passe agora ali para Cacau na dividida, ela conseguiu ganhar no primeiro momento da Dani Barão. Lançamento agora no costado para Sorriso, lá do Canhoto fez o cruzamento, ainda bem que foi fraquinho. Deu tempo da Vivi ficar com a bola e ela já vai tentar ligar o contra-ataque num lançamento forte. Bateram cabeça ali a Cotrim e também a Flávia, mas aí deu certo a jogada, era a Gislaine na verdade com a Cotrim. O Magnus Lamarck perguntando aqui se está aberto para ir lá acompanhar o jogo. Sim, os jogos sempre em Eldorado são. Normalmente é mediante um quilo de alimento não perecível, está garantida a entrada. Se for de carro, aí tem só a cobrança de estacionamento lá. Fluminense trabalhando pelo lado direito. Fez boa jogada individual. Cruzamento conseguiu tirar no primeiro momento de cabeça a Mônica Ramos. Depois também a Taylor. Acabou caindo essa bola, respirando lá do canhoto, a ganhou de novo ali no corpo. Depois carimbou bem a adversária e ficou só com um tiro de meta. Pelo nosso chat aqui, o Rafael gaudêncio manda um abraço pra galera de Fortaleza. Um abraço para todo mundo ligado na nossa transmissão direto de Fortaleza no Ceará. Tem recado de tudo quanto é lugar no Brasil, né? O pessoal vai mandando aqui recado, também tem o pessoal de fora, porque... Os clubes têm trazido cada vez mais jogadoras também do exterior, né? Então o pessoal vai acompanhando os jogos também. Familiares, né? Todo mundo vai dando essa força aí, e disseminando o futebol feminino no, no Brasil. O Frank Ramos perguntando a Lorena: volta quando para o gol do Grêmio? Olha, ela está no banco, já vem treinando há bastante tempo, inclusive foi convocada, né, para a seleção brasileira. Então a Lorena está tá como opção ali no banco. Não demora muito, ela vai estar tá disponível para poder ter a sua oportunidade. E agora aquela parada técnica clássica, porque tá calor, né, Luciano? Por enquanto o Grêmio vai vencendo 1 a 0 o Fluminense nessa que é a terceira rodada do Campeonato Brasileiro Feminino a um, por enquanto sem tantas chegadas ao ataque, mas quando chegou, pelo menos foi eficiente, é isso que importa Luciano. É, é efetivo, né? O Grêmio foi nos primeiros dez minutos e, e agora, não sei se é o calor, né? Enfim, um então, tempo bom parada técnica o, o, o Grêmio parece que administra, né? Trabalha a bola, toca a bola e o, e o Fluminense às vezes parece que não quer arriscar a sensação que eu tenho é que as agride muito pouco talvez deveria uh, fazer mais né claro que teve ali duas chances mas não mais que isso então quer dizer o Grêmio tem o controle do jogo o Grêmio é um pouco melhor assim na, na partida mas pode mais o Grêmio pode entregar mais é, eu não sei como é que vai ser o papo principalmente depois lá no, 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 no vestiário para o segundo tempo o que, que a, a, a Passos vai, vai, vai gritar, o que, que ela vai exigir para as gurias já na volta. Porque 1x0 é curto, 1x0 é magro. Daqui a pouco, numa, numa bolinha ali, num escanteio, numa falta, você pode ser surpreendido. Então é fazer o segundo gol para matar o jogo, né para dar tranquilidade. Aqui, Luciano, o José Winter pergunta, não, ele, ele faz um, uma colocação, né? O Grêmio toca bem a bola, mas falta melhorar o acabamento, a finalização. É, e é verdade, porque chegar até chega, né? Você tem tanto é que a Cate a Kati provou isso. Ele tá Como é que eu é nomei? O Jocélio. Um abraço pro Jocélio. Tá com ele, tá coberto de razão. A, a bola chega. A Cate provou isso, porque ela conseguiu finalizar e ela teve êxito. Quer dizer, teve outras oportunidades para para tentar repetir e aí a coisa não tá, não, ainda não está acontecendo e até eu falei o grêmio está usando um pouco mais o seu lado esquerdo do que o direito então e o, o faturi mesmo aqui já pedia no, no início do jogo roda mais a bola vira né faz essa inversão trabalha os lados que assim você vai abrindo tentando abrir os buracos os espaços né e a cáti foi feliz só que dá para repetir né e é o que o josé está falando tem que tem que tem que criar mais porque tem a bola, tá conseguindo trabalhar. O Grêmio é dono do, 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 do jogo, se for comparar, né? Todo respeito ao Fluminense. Então dá pra fazer mais, Faturi, claro que dá. Mandar um abraço aqui também pra Lili de Pelotas, que é a avó da Daniela Feijó, que mandou recado aqui, que tá em São Paulo acompanhando o jogo. E mandou aí um beijo, um abraço pra avó dela, Lili. Aí, ó, Grêmio TV vai conectando o planeta, né, meu? É legal que as famílias, né, também acabam acompanhando para saber da, das gurias, né? Então, um grande abraço aí aos familiares. Bola volta a ser rolada no CFT presente Hélio Dourado. Lançamento feito já corta a zaga do Grêmio, mas a sobra, o a segunda bola é do Fluminense. Domina a Camila Cruz, mas acabou perdendo a posse, quem sabe agora o contra-ataque pode ser bom do Grêmio, é a Cássia, já passou a Dani Barão do outro lado, mas ela preferiu no lado canhoto, onde tá a Kate. a Cátia dominou, acabou cruzando, mas pegou mal na bola, é a segunda vez que ela pega mal e acaba mandando direto no gol, Luciano. É, é no cruzamento, mas é, é interessante, né, porque foi, agora foi de novo uma roubada rápida, e aí tem que ter velocidade... E dava para carregar um pouquinho mais, né, para tentar uma jogada melhor. Aí acabou dando de graça, né. mas foi mais uma chance. Tem que estar ligado nessa roubada de bola. Né? O Fluminense já errou pelo menos em três, quatro saídas. O Grêmio tem que aproveitar isso. Boa chegada agora ali da Mônica Ramos. Quem estava caindo em cima dela era a jogadora Camila Pini. Mas o Grêmio já roubou, tenta sair de trás domina ali a Dani Barão para sair com tranquilidade com a Giovaninha. As duas tinham recuado bastante, né? Então, primeiro tem que fazer essa bola evoluir de novo desde o campo de defesa. A Mônica Ramos demorou um pouquinho, mas fez a abertura lá para Giovaninha, que acelera tudo para Dani Barão. Essas duas são duas jogadoras muito rápidas, né? Agora a Jovaninha já tinha voltado lá de uma posição de impedimento aí nem foi no lançamento. Podia ter continuado a pressão, né? Se ela vai pressionar ali, o Fluminense ia ter mais dificuldade. É o que faz a Cássia. Aí, ó. E aí conseguiu o lateral, né, Luciano? É isso aí, é isso aí. Cantou muito bem a pedra. Marca, dá o bote lá em cima e aí tu dá o apavoro. E aí acontece isso. É um escanteio daqui a pouco de graça, um lateral de graça e tu tá próximo da área do teu adversário. Já cobrado o lateral ali, o passe mais à frente, mas aí ela estava esperando o lateral, né? O passe ia deixar a caça impedida. É o que acabou marcando aí a arbitragem. O Marcos, também aqui, ó, a galera da transmissão, mandou um alô para Vacaria, Campos de Cima da Serra. Um alô então para a grama Estada dessa região do estado, lá para Vacaria. Mandar um abraço aí, um salve para o Márcio Correia. Tá ligado com a gente lá em Belo Horizonte, né? Dizendo que não gostou da contratação do, do Gabriel Milito, novo técnico do Galo. Tá na bronca. Pois é, vem o cruzamento, é o Fluminense. Corta no primeiro, no primeiro momento a Raíssa Bahia, mas volta ali a Carol para fazer o chute de fora. Acabou selando a marcação, mas a sobra é da Camila Cruz. Abertura para sorriso, mais à frente ainda para Cacau. Ela tendo de ir para cima da marcação, bateu por último nela. Fica com o lateral, então, a Giovaninha. Também tem o pessoal da família aqui, o Tadeu Júnior. Manda um salve para Vila Nova, no Pará. Irmão da Cássia aqui, Tadeu. Família toda vendo o jogo. Tá aí o pessoal na torcida pela Cássia. Quero ver um gol da Cássia. Agora Sorriso fez a carga em cima da Dani Barão, só a falta para o Grêmio no campo de defesa. Quase 35 minutos, etapa inicial. Terceira rodada do Campeonato Brasileiro, feminino a 1. Um. O Grêmio vai vencendo, fazendo 1 um a 0 O anotado pela Cate logo a 8 minutos de partida. O Grêmio indo para sua segunda vitória consecutiva, alcançando 6 pontos na tabela do Brasileirão. Vai trabalhando a posse de bola lá com a Giovaninha. Ela fez o passe no centro, agora para a Tayla. Já pode rodar logo o jogo. É isso que ela faz no lançamento. Diagonal acabou sendo muito curta. Deu tempo de chegar a Flávia nessa bola. Ela solta para Carol, que conseguiu achar o passe. Deu sequência na jogada do Fluminense. Carla Nunes, a abertura para Cacau. Dominou por ali a Cacau. Acabou trabalhando o jogo mais atrás para Sorriso. De novo para Carla Nunes, que sai da esquerda e vai para a direita com a Flávia Gil. Tentou fazer um lançamento carimbou ali à frente a Cátia, o Grêmio pode ter o contra-ataque. Tem que aproveitar essa bola. É a Jéssica Penha, ela faz a abertura agora para a Cátia lá do canhoto. Já tem a Raquel do seu lado, mas já meteu o túnel para cima da marcadora. No fundo para Raquel Fernandes, acabou sendo muito forte. De novo o Grêmio não aproveita o contra-ataque, Luciano. É, a jogada no roubo de bola lá atrás, tudo perfeito, né, encaixou, foi pro contra-ataque, deu, fez uma jogada de efeito e aí no acabamento, né, no, no passe final, força, e aí tu não, não consegue colocar a, a companheira em condição. Quer dizer, são detalhes, né, detalhes, acelerou demais, mais uma vez. E aí, daqui a pouco pode fazer falta. Né? 1 a 0, ó, roubou. Roubada de bola já no campo de ataque. Vem a Raquel Fernandes livre, defendeu a sobra do Grêmio. Que alegria, Gol! gol! Diana Rodrigues roubou essa bola no ataque, deixou para Raquel Fernandes e foi conferir o rebote da goleira Amanda. Diana Rodrigues aos 37 minutos do primeiro tempo. Faz alegria do planeta tricolor Luciano. Tudo isso porque o Grêmio consegue povoar muito bem, né? Aquele aquele setor ali, né? tanto pelo meio centralizado, um pouquinho mais lado esquerdo e direito, para dar esse bote. O Grêmio já fez isso várias vezes. Né? O Fluminense já errou ali quatro, cinco saídas. E agora é aquilo, vai virar o segundo tempo, se Deus quiser, já com 2 a 0 o que vai dar tranquilidade para a segunda etapa. Agora sim a gente pode dizer que pelo menos o primeiro tempo está morto. Falta segundo tempo para administrar e cabe mais. Não é nenhum absurdo se o Grêmio daqui a pouco fizer o terceiro. É, e sendo efetivo demais, né? As gurias gremistas sendo efetivas demais. Tiveram de novo essa chance aí numa roubada de bola e agora capricharam. Tenta vir agora o Fluminense na volta. Mas chega a primeira altura aí do segundo gol, a Dayana Rodrigues foi puxada, chutada e é falta, Luciano. Pois é, é agora é aquela coisa, ó, não sei se cabia um cartão também, mas esse tipo de falta... É, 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 mina, né? E aí tira a possibilidade de um, um contra-ataque. Né? mas agora é assim, tem que valorizar também, né? o Grêmio também tem que ser inteligente pra tá calor, administrar o jogo às vezes aquela, aquela serinha né? que a gente sempre critica quando é dos outros, mas a favor tem que saber usar. Acelera bem o passe é a Cate, vem a Raíssa Bahia invadiu a área, só se entrou pra cá, de perna à direita que alegria, gol! Gol! Dali ela não perdoa. Essa bola veio limpa, limpa para ela de perna direita aos 39 minutos. Cássia faz alegria do planeta tricolor. Luciano, mais uma vez, nós falávamos né, Fator? tanto é que agora vai mudar. Ó. O, o Fluminense vai mudar, deve mudar. Estava uh, usando muito o lado esquerdo aqui e realmente é aonde é o Grêmio está tendo espaços. E de novo, numa cria na criação, né, o Grêmio foi efetivo e achou uma jogadora que está acostumada né, a, a, a povoar muito bem ali, a, conhece muito bem a onde, onde ela cai, é dela. E aí não tem, matadora. Fez o terceiro e eu disse que cabia mais. Ha, 3 a 0 virar para o intervalo de jogo vai dar muita tranquilidade aí para passos quem sabe até mudar já para pensar no, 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 no próximo jogo verdade né 3 a 0 o Grêmio resolvendo a parada na primeira etapa tem muito jogo ainda mas o Grêmio já abre uma larga vantagem 3 a 0 para cima do Fluminense gols da Cate, da Daiana Rodrigues e da Cássia Bela jogada dessa aí que tá com a bola também, a Raíssa Bahia nesse terceiro gol. Fez a tabelinha com a Cátia, se projetou e depois só pifou a caça para meter esse terceiro gol. Vai vantagem do Grêmio logo na primeira etapa. 40 minutos. O Grêmio agora 3 a 0 pra cima do Fluminense. Fincando o pé lá na parte de cima da tabela no Campeonato Brasileiro Feminino a 1. Roubada agora, quem fez foi a Dani Barão, lá pelo lado direito, trouxe para o centro, achou lindo o passe, Raquel Fernandes em condições, acabou adiantando demais a bola, Luciano. Imagina a alegria de você com 40 minutos fazer 4x0, vai tendo saldo, porque tomou 3x0 do Corinthians, agora 3 e 2 do Botafogo já são 5, o Grêmio já está com saldo positivo. Faz mais um, é, é, olha, tem que pensar nesses detalhes. É o tipo de gol que não dá para perder. Mas é aquilo: o, o Fluminense é que vai decidir se ele quer tomar mais ou se daqui a pouco baixa mesmo as suas linhas e estamos conversados. Porque o segundo tempo, o, o Grêmio, olha, a chance de fazer mais ela é grande. 41 minutos e meio. Grêmio 3 a 0. Tendo baita vantagem, ótima vantagem ainda. No primeiro tempo do duelo contra o Fluminense em Eldorado do Sul. Tentou o passe agora em profundidade a Carol, mas estava ligada a defensiva do Grêmio. Já retoma a posse. Se caprichar vai mais, né? Se caprichar vai mais, porque o Fluminense vai ter que se soltar um pouco. Saiu com qualidade lá de trás a Tayla, junto com a Kate. Agora até cansou ali um pouquinho a Carla Nunes, né? E foi na pressão de novo. E o Grêmio vai valorizando a posse no campo de defesa. Agora tinham três jogadoras do Fluminense ali para serem substituídas. 18, que é a Camila Cruz, vai deixar o gramado para a entrada da 5, Claudinha. Também vai sair a 13, que é a Flávia Gil, para entrada da 8, que é a Karina. E tem mais uma jogadora que vai sair para entrada da 11. É a 31. 31 Cacau, sai do jogo para entrada da 11, Anaísa. Então tá aí, as três trocas da equipe do Fluminense. É o, o treinador tentando fazer alguma coisa, mas tá complicado, né, Luciano? Ele vai tentar dar um pouquinho mais de, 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 de resguardo pelo lado esquerdo aqui também. Né? Que a, a, a 8 ali, a, a, a Karina, vai cair um pouquinho para ajudar né, pelo corredor. E, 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 obviamente, no meio campo, tentar dar uma, uma, uma segurada. O que eu acho que tá, tá complicado. Porque o Grêmio tá rodando muito bem. Agora o Grêmio tá rodando com um pouco mais de, de, de agilidade e tá facilitando as coisas, né? Vamos ver o que, quais, quais, são os, os efeitos, quais serão os efeitos né, dessa, dessas mudanças. E a rapazada que está acompanhando a nossa transmissão de Grêmio para Gremista aqui na Grêmio TV, aproveita e deixa o like. Aí já tem mais de 1.300... Likes na nossa transmissão, o pessoal. Pode sentar o dedo ali, deixar o seu like. Quase 9 mil simultâneos acompanhando a nossa transmissão da segunda vitória segunda vitória das gurias gremistas no Campeonato Brasileiro Feminino A1. Depois da vitória fora de casa na última rodada no Rio de Janeiro contra o Botafogo, o time aí da técnica Taysan Passos vai conseguindo mais uma vitória. Ainda no primeiro tempo, 44, já fazendo 3 a 0 para cima da equipe do Fluminense. O jogo tinha parado, né? Porque a Carol tinha sentido alguma coisa. Acho que numa dividida. E agora ela caiu no gramado. E aí, um membro da comissão técnica da equipe do Fluminense está enlouquecido. Já tomou cartãozinho amarelo. Pessoal mandando recado, né? Participando aqui da nossa transmissão também. A Laís Dias, sou de Santa Helena no Maranhão, torcendo pelo Grêmio. Também um abraço aqui pro Tadeu, né? O irmão aí da Cássia disse que teve gol dela. Vai ser mais um dela. Vamos, Grêmio, vamos, Cássia. Patrick Chaves também de Passo Fundo aqui, ó, Rio Grande do Sul, Passo Fundo, Dali Grêmio. Sid Clay também de Brusque, Santa Catarina, mandando um alô, mandando um salve. O fato, Luciana é que o Grêmio já tá fazendo 3 a 0 logo no primeiro tempo. Gols da Cátia aos 8 da Dayana Rodrigues aos 37, da Cássia aos 39. É o, o nosso. Muito cedo resolvendo, né? É, resolvendo. Mas tem que manter. Tem que manter, dá para manter no segundo tempo, principalmente. Até para dar mais confiança, né? O, o, o Adair Gonçalves de Sales Dinho, né? Ele, tava dizendo, ele botou aqui, eu disse, né? Velocidade na transição do meio-campo para o ataque e dois gols na, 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 na Guaiaca. É, e é exatamente isso: a transição sendo rápida facilita pra caramba lá na frente, né? Porque o Grêmio chega, o Grêmio tem peças pra para fazer isso, né, e, e, e ainda mais até pela marcação, porque o Grêmio também subiu as linhas em, em, em vários momentos, aonde conseguiu atrapalhar a saída do Fluminense. Então facilitou a vida, né? E aquela coisa é simples, né? E, e realmente usou muito o seu lado esquerdo. Né? Eu até eu, eu queria ver a Dani, a Dani do outro lado lá aparecer mais ainda, né? Mas eu, realmente o, o Fluminense foi um rombo aqui pelo lado esquerdo, né? acabou dando espaços generosos e o Grêmio aproveitou, 3 a 0. Né? as paradas do jogo então vão ter mais 6 minutos de acréscimos, 46 e meio, a gente vai então até o 51, dá tempo do Grêmio fazer o quarto, só aproveitar aí alguma brecha na defensiva do Fluminense, fazendo a distribuição do jogo, a autora do segundo gol a Dayana Rodrigues aí no círculo central do gramado. Ela faz a abertura lá para Dani Barão pelo lado direito. Na bola curta com a Jéssica Penha. De novo a Dayana Rodrigues. Aqui o G4 Souza, Gilberto Nunes, sou gaúcho, mora em Manaus. Abraço a todos os gremistas de plantão. Cruzamento agora na área. Dessa vez ninguém fechou pelo centro e a Amanda ficou tranquila com essa bola. O, o Saul Almeida, né? Assisto aqui de Porto Alegre, bairro Camacô. Cabe muito mais. Dali Grêmio. Um abração aí para o Saul na Zona Sul. O Grêmio já de novo ali apertando a saída de jogo com a Raíssa Bahia, mas dessa vez conseguiu dar sequência. A Camila, mas o Grêmio já retoma. Esperta ali na marcação a Mônica, a Mônica Ramos. Dani Barão agora força o lançamento. Ela, eu acho que ela tentou uma diagonal, né? Acabou sendo muito fechado o passe direto ali para a defensiva do Fluminense. 48 minutos. Já foi a metade aí do tempo observado de acréscimo. A gente vai até o 51. Estou com um pressentimento, Fatori. Que a Hortolã vai entrar no segundo tempo e vai fazer mais. Vai fazer o dela. Pois é, aquilo que tu comentou, né? O Grêmio fazendo 3 a 0 Dá até pra Taysan começar a pensar em relação a, ao próximo jogo, alguma situação específica, né? Pode. pode Caso sim. tenha que dar um descanso para alguma atleta que tem jogado os 90 desde a estreia, né? Três jogos direto. Então vamos ver, né? A comissão deve estar pensando em tudo isso, mas ainda tem. Bastante jogo, quase 49. É o Fluminense tentando reagir na partida. Já rebate bem ali de primeira Raíssa Bahia no lançamento, mas volta para a defensiva do Fluminense. Um abraço para Fabiano Pereira, de encantado, que está acompanhando a nossa transmissão de gremista para gremista. Tentou ali sair jogando agora o Grêmio, mas já retoma de novo o Fluminense. Reta final, etapa inicial, terceira rodada. E Campeonato Brasileiro Feminino a 1, um, o Grêmio vai vencendo 3 a 0 e vencendo bem para cima do Fluminense. Lançamento agora na entrada da área, vai na disputa a Camila junto com a Raíssa Bahia. Ela já saiu da área, vai com tranquilidade só na bola. Deu a volta e depois tomou um carrinho por ali. A jogadora do Grêmio, mas a meteu o lançamento para Raquel. Escorou bem de cabeça agora para sair de trás a Dayana Rodrigues. Deixou para Penha. Bom lançamento. Pode o Grêmio chegar para fazer o quarto com a Raquel Fernandes. Deixou no centro para Cássia. Ela faz o giro, protege, trabalha com a Penha. A Penha tem a marcação em cima dela. Então ela distribui o jogo. A Raquel Fernandes foi passar o pé por sobre a bola. Acabou perdendo a posse. Então tenta ligar o contra-ataque a Camila Pini. Ela recebe agora, passe muito forte. Chega bem a Dani Barão. Só na bola. Cortando o perigo desse contra-ataque. De César Augusto manda um abraço para mim da Lomba do Pinheiro. Então, um abraço aí pro César. O Antônio Oliveira perguntando da Rafa. A Rafa Leve se machucou no treino de ontem. Torceu o tornozelo. Então, ela tá fora. Nessa partida E está em avaliação ainda Para saber a gravidade Mas não deve ter sido nada Muito mais complicado E a Rafa deve talvez já estar tá recuperada Para a próxima rodada A tentativa aí da Camila cortou bem Ali a Raíssa Bahia Que está correndo muito no jogo Chega para apoiar Fecha bem o espaço Está marcando demais aí a Bahia e pode ser o último ataque. Se o Fluminense demorar, ela vai terminar esse primeiro tempo. Tenta a jogada individual ali a Karina. Levou para o fundo, acabou tocando a Raíssa Bahia por último. E aponta o centro do gramado. Adele Mara Monteiro, de São Paulo, a árbitra do jogo de hoje. Finalizado esse primeiro tempo no CFT presente Helio Dourado em Eldorado do Sul. Vitória aí do tricolor gaúcho, 3 a 0 para cima do tricolor carioca. Gols da Kátia aos 8, da Daiana Rodrigues aos 37 e a Cássia aos 39. E vão dando essa vitória parcial para o Grêmio diante da equipe do Fluminense. E vai colocando o Grêmio aí na parte de cima da tabela do Campeonato Brasileiro Feminino A1. O Grêmio Estada manda o um recado aí, participa com a gente. Manda tu, tua pergunta, questionamento também para o Luciano. E o Luciano... Tá de olho aí no jogo, esteve de olho durante todo esse primeiro tempo que gradativamente o Grêmio foi tomando conta e não é por acaso que construiu essa vantagem de 3 a 0 Luciano. Eu acho que o Grêmio tomou conta na verdade de todos os setores né é, essa que é a realidade, porque teve um domínio completo, a nossa, a nossa goleira praticamente não apareceu no jogo né? e isso diz muito sobre o que foi o time do Grêmio né? um, um time que de certa forma na marcação foi, foi compacto principalmente lá atrás e, e a transição em alguns momentos pecou né? uh, em não, não dar a agilidade que deveria para finalizar porque teve chance. Quando aconteceu, principalmente por adiantar um pouquinho né, a marcação e, e fazer com que o Fluminense errasse na saída de bola, o Grêmio conseguiu traduzir. E aí fez 3x0 dá para se dizer que há um natural. Estou vendo que até os torcedores do Fluminense aqui, alguns que participam, estão assustados aí com a postura do, do Fluminense, né? que a, acabou tendo dificuldade no, no, no miolo, na meia-gancha, onde não teve né, muita produtividade, e aí o Grêmio tomou conta. Então, principalmente pelo lado esquerdo, de ataque, o Grêmio criou boas situações, principalmente com, com a passagem né, da, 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 da Raíssa, que a, ajudou muito. Né? A Dani Barão, pelo outro lado, até um pouco mais tímida, a bola não, não chegou tanto pelo lado direito quando o, o Faturi aqui chamava atenção. Faz essa inversão, né? roda essa bola pelos lados, né? trabalha essa bola pelo lado direito, traz para o meio, traz para a esquerda e vai abrindo espaço, e vai trabalhando. Porque o Grêmio tem esse mecanismo, o Grêmio tem esse jogo de cintura para fazer. Então é aquela coisa, é, é, é bola no chão e rodar, porque tem peças para isso, para dar cadência, para uh, mostrar a qualidade. Né? E a gente está vendo isso no Rio também, nós vimos isso contra o Botafogo. Em alguns momentos, o Grêmio adiantava para tentar forçar a saída, uh, o erro do Botafogo, e estava perto do gol. Né? Aliás, isso não é só do, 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 no esquema no 4-3-3. Isso aprendemos também com 3-5-2 lá no início, né? Com quem lembra do Tite, com o Grêmio campeão da Copa do Brasil. Roubava a bola já na altura da meia-lua, ou, ou, ou perto já da, da, da Ali na, na, Pelos lados, né? Próximo já à grande área. E ali você resolve a coisa. Né? Você não, não vai atravessar um campo inteiro correndo que nenhum maluco. Né? Sabendo que você tem a chance de roubar a bola lá na frente, estancando a saída e estando, estando próximo do gol. Você facilita a sua vida. E eu acho que é isso que, que ficou claro. Né? Até porque eu no, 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 primeiro, no primeiro minuto ali de jogo para, o, o Fluminense passou a, a impressão, passou pelo menos essa impressão de que iria forçar né? a, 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 o Grêmio lá na frente. O né? que que tu tá rindo aí, Faturinho? Que que tá... eu, fico, eu fico rindo dos recados aqui que o pessoal fica mandando. Ah, imagina, imagina. A galera a galera enlouquecida aí, né? Com esses 3x0. Então, quer dizer, eu achei que o Fluminense pudesse da, sair mais pro jogo e, e, e até surpreender. E aos poucos, não. Foi sendo engolido, né? Mas também pelos seus erros. Principalmente na minha cancha, a, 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 ali com a... A Camila, né, no, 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 que, que acabou sendo substituída, né? a, a Cacau realmente não estava não bem, estava né? se, tava sendo a, ali é, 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 engolida pela, pela, pela passagem da, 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 da Bahia, né? o, a, a Jéssica Pena também bem se movimentando no, no, no miolo dela, a, a Raquel Fernandes nem precisa falar, né? tem qualidade, e o Grêmio dando bote, o, o, tentando dar bote o tempo inteiro... E aí foi construindo essa essa, essa Dá para fazer mais? Dá. Agora eu eu tô na expectativa que se a, a Passos quiser, né, a Thaís Passos quiser, daqui a pouco pode aí quem sabe uma Gisele, né, a Madani Vamos ver o que que ela vai o que que ela vai promover para o pro segundo tempo. Até porque amanhã já é segunda-feira. Você tem pouco tempo até o jogo do Palmeiras na quinta-feira. Então dá para pensar. Hoje, aí, um sol de quê? De 30 graus em Porto Alegre, tempo bom, tem um desgaste, é óbvio, é natural, isso é natural. Então, daqui a pouco pode sim mudar, promover algumas mudanças, porque a parada de quinta-feira às 15 horas vai ser complicada, né? não é um jogo qualquer. E é o que eu falei né, no início da jornada: é, Corinthians na primeira rodada, Botafogo na segunda rodada. É o Fluminense com as suas dificuldades, ok. Mas é um clássico, é o Flu. A gente né, tem aí o, o, o respeito pelo adversário. E quarta-feira, nada mais, e quinta-feira, nada mais nada menos que um Palmeiras. Então, olha que largada do Grêmio num campeonato com quatro grandes clássicos do futebol brasileiro. Maravilha. Luciano, o pessoal manda recado, né? A gente tá trazendo alguns aí, o Guilherme Tessa botando alguns na tela, né? O pessoal vai. Brincando, mandando recado, tem a Bia Marques, né? Um abraço para a Marques de Passo Fundo assistindo as gurias do tricolor. Deixa mandar um abraço, Fatori. O pessoal da, da Rádio Hospício Tricolor, né? Feliz com as meninas do Grêmio, sempre representando. Um abração para Rodrigo e Luciano. Valeu, abração aí para a galera da, da Hospício Tricolor. O Marcelo Machado também torcendo pelo Grêmio, sou de Bagé, morando em Floripa. Dali Tricolor. Também o Rubis Clay. Maia, um Olá aqui do estado do Acre. Grêmio jogando com tranquilidade e eficácia. Muita gente mandando recado também. O Cauã aqui, ó ele tá na mesma batida. O Cauã ser Gato. É bom já recuperarmos o saldo que perdemos lá na estreia. Que foi o que tu comentou né, antes, né, Luciano? O Clarinor também. De Joaçaba, é nós na fita. Tamo junto, meu velho. Tamo é, um, um abraço. O Fernandinho do Cavaco tá com a gente também. O, o, é, é aquela coisa: 3x0 te faz pensar, te, né, avaliar algumas coisas. E eu não sei agora, claro, no, no, nesse, no vestiário, o que, que a, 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 a Taísana tá falando para as gurias e como ela vai pensar o segundo tempo. Porque 3x0 obriga, obviamente, o Fluminense a sair para o jogo né? uh, ou tentar diminuir. E nesse tentar diminuir, ou daqui a pouco, claro, no tentar empatar, buscar um 3x3, mas a gente está vendo que está muito complicado, e é muito também pela postura do Grêmio, é difícil. Então, é, daqui a pouco, você na humildade, baixa as linhas, segura, porque do jeito que está, daqui a pouco toma 4, toma 5, e olha, isso não é impossível, não. Mas passa pela postura e também pela intensidade na marcação alta. A marcação alta ela te dá esse privilégio. Agora tem que estar ajustado. Você não pode errar, né? E o Grêmio no meio campo conseguiu né, de certa forma ali ocupar, fazer ocupar bem e não deixar o Fluminense se criar. Tanto é que foram que talvez duas ou três enfiadas de bola do Fluminense, né? Uma, uma falta que teve aqui na intermediária, uma outra pelo lado esquerdo, né? Duas, né? Uma pelo lado direito, outra pelo lado esquerdo e que não deram em nada, faturi. Verdade, o pessoal aqui ó mandando um recado também perguntando se tem uma previsão de volta da Pribac. A gente sabe que ela está treinando, né? Treinando. Acredito que normalmente, mas é aquela situação, né? De volta de lesão leva um tempo, uma confiança para poder estar tá pleno junto com todas as companheiras e voltar a ser relacionada para os jogos. Então previsão a gente não, não tem como, como passar em relação à Pribac. Lucas Bittencourt, manda um abraço para Chapecó. Lucas e Salete Bittencourt, Santa Catarina. O cara o Léo Xavier tá dizendo aqui Luciano De Queiroz e alegria do gol, vitória certa. Aí fazendo anos é banda que eu gosto. Hein? Abraço o Léo. Abraço aí pro Léo, né? Para toda a gremista também que tá mandando recado, participa com a gente, manda o um alô aqui no nosso na nossa caixa de comentários que a gente vai trazendo, né? Vai trazendo o pessoal aqui que, que tá vai com a mandando gente, recado. Aí. Concórdia também. É, a Roselaine Balbinotti, de Concórdia. Bora, time. Abraço aí. A... Por que que a Lorena não tá jogando de titular também, estão perguntando. Ah, a Lorena. Grande Lorena. É, a Lorena é questão de tempo aí para ter uma oportunidade também, né? A gente sabe que a Vivi é uma jogadora... Experiente que, que tá na posição desde o ano passado, então ela tá numa sequência já boa, né? Como titular, então aos poucos aí a Lorena em algum momento vai receber também essa oportunidade, até para voltar a ter aquele ritmo de jogo que é importante, Luciano. É para ela, né? Até pela experiência dela, e, e goleira de seleção brasileira, né? Me recordo daquele, daquele jogo contra o Flamengo em que ela brilhou também. A gente que já fez outros jogos, então para ela foi claro que foi um ano complicado, né? E, e a gente sabe o quanto ela faz falta, né? E agora vai retomar vai retomar principalmente pela confiança que ela tem. Uh, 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 o grupo né, todo uh, a Passos vai dar esse, à, essa confiança para ela. Então a gente espera muito, né? Abração para Carol e a nossa colega Carol Mota que está acompanhando. Beijão, Carol que está brilhando nos comentários também aí na Grêmio TV mostrando toda a qualidade e, e acompanhando o futebol feminino, e é isso né Faturi a gente tem que, a gente tem que saudar a Lorena, eu, olha, sem dúvida hoje é, é uma das grandes do futebol feminino pelo Brasil e, e a gente com certeza vai poder contar com o trabalho dela verdade, questão de tempo né o Lucas aqui ó, de Santa Maria também acompanhando o Grêmio ele é de Santa Maria mas está acompanhando o Grêmio de Jussara Goiás, da Aligurias Santa Cruz, tem o pessoal de Caxias, pessoal mandando recado de tudo quanto é lugar, dando essa força aí para as gurias gremistas. As imagens bonitas também do drone, né? Aquela imagem aérea bonitaça aí do CFT presente em Eldorado, em Eldorado do Sul. É o um patrimônio do Grêmio Futebol Porto Alegrense. É de lá que surgem aí vários talentos da nossa base gremista, oito campos né, que a gente tem lá em Eldorado. E também que é o local a gente tem uh, servido para os jogos, né? principalmente aí uh, do futebol feminino, que as gurias gremistas que fazem os seus trabalhos diários, tanto o profissional quanto a base, no complexo desportivo da Ubra, em Canoas, que também é a cidade uh, da região metropolitana de Porto Alegre. É, a Domi Freire está dizendo aqui, show de imagens da Grêmio TV, né? Obrigado aí pelo pelo elogio, né, pelo carinho com, com a equipe da Grêmio TV. E é isso, né? A gente é, tenta sempre fazer o melhor pela torcida e, e abraçar cada vez mais, né, o a nação tricolor ligada pela pela Grêmio TV e e realmente essa conexão que a gente tem aqui de Porto Alegre, aqui do Dia Eldorado com o planeta tricolor, né? Afinal de contas, gremistas espalhados pelo Brasil e pelo mundo todo. A gremista continua com a gente, a gente vai dar um respiro aí, tomar uma aguinha e já volta porque em seguida tem aí o segundo tempo das gurias gremistas que estão vencendo o Fluminense por 3 a 0 pelo Campeonato Brasileiro Grêmio da Maria do Rafael do João do Guilherme o Grêmio que é teu e agora está na palma da tua mão chegou o meu Grêmio Super App o aplicativo oficial de todo o torcedor tricolor e de único tem os acessos e conexões com o clube em um só lugar e com a mesma identificação. Baixe agora e leve o tricolor por toda a parte. O Grêmio joga, tu vai. O Grêmio ataca, tu canta. O Grêmio marca, tu grita. O Grêmio vence, tu vibra. O Grêmio conquista, tu aplaude. O Grêmio te convoca, tu aceita. Tá aí, as equipes voltando programado. gramado. Seguidinha, a bola volta a rolar no CFT presente. E o Grêmio vai vencendo por 3 a 0. A equipe do Fluminense, algumas atletas já de volta no campo, aparentemente sem nenhuma troca. O Fluminense fez três trocas já, depois que levou o terceiro gol, já na reta final do primeiro tempo. E aí vai ter a Lorena, o pessoal pediu e a Lorena tá voltando a atuar com a camisa do Grêmio. A Lorena tendo essa oportunidade novamente, tá aí ó. Que legal, cara. A gente vê de novo a Lorena fardando, indo, fazer o que ela mais gosta, que ela volte então com toda a sorte do mundo, porque talento a gente que ela sabe que ela tem de sobra, Luciano. Com certeza, e, e dá tranquilidade, até pelo resultado, a, a Passos né, teve essa, essa, esse olhar assim, cirúrgico né, de, de poder trazê-la no segundo tempo. Porque sabe que ela vai entregar, sabe da qualidade e outra, e sabe o que ela representa, né? E vem mudança aí também, ó. E a Brito. também vai ter a Brito no lugar da Mônica, com a camisa número 20, Mônica Ramos. Pra, sai do jogo para entrada da Brito com a 21, a Brito que marcou o primeiro gol na última rodada contra o Botafogo. Marcou o primeiro gol dos 2 a 0 contra o Botafogo no Newton Santos a zagueiro Brito, a zagueira Brito entrando com a 21 para a saída da Mônica Ramos com a 20. Não, tem qualidade também, tem experiência, já está no, no, acostumada, né, sabe do, do, do que representa esse jogo, né? então e, da, e é aquela coisa, é, é, ela repetiu o que fizeram no Rio de Janeiro, só que hoje já fizeram mais, tá 3 a 0, no Rio só foi 2. E a Lorena é aquilo, não, a, gente, a gente sabe o que, que ela representa, o tamanho da Lorena. Então estamos muito bem servidos no, no, no gol tricolor. Tá aí. Então entrou a Lorena no lugar da Vivi Roseu e também a Brito no lugar da Mônica Ramos. Duas trocas para o Grêmio para a sequência da partida. A pita a árbitra Mara Monteiro de São Paulo, bola rolando novamente ao Eldorado do Sul. Por enquanto o Grêmio vai vencendo 3 a 0 A equipe do Fluminense nessa que é a terceira rodada do Campeonato Brasileiro Feminino a 1. Já domina ali a situação a Dayana Rodrigues, trabalhando com a Dani Barão, que deixa na bola curta para Brito. A Brito faz a abertura. A Thaila estica até onde está a Raíssa Bahia, que bota essa bola no fundo para Raquel Fernandes. Ela fez a proteção e foi atropelada. E a arbitragem não marcou nada, Luciano. É, conhece o placar 3x0? É isso aí, tá 3x0 Mas o Grêmio tá ligado, já roubou bem essa bola A caça pifou a Raquel Fernandes Mas realmente, ela tava bem adiantada né Luciano é, Aí acertou o Bandeirinha né Mas é o que eu falo, é, não é porque tá 3x0 que não tem que dar é, Pelo amor de Deus né Agora ali acertou o Bandeirinha, tava realmente na, na posição do impedimento Um minuto, segundo tempo o Grêmio vai vencendo por 3x0 Bola acabou saindo só a lateral. A movimentação vai ser feita. Conseguiu atalhar certinho no corpo da Carla Nunes. E evitar qualquer situação. Então o Grêmio volta até a posse. Domina a Dayana Rodrigues. Solta essa bola para Dani Barão. Deu breque. Trabalha com a Brito. Avisou demais que ia ser no centro. né? Então acabou tendo um corte parcial. Mas voltou para ela. Então vai trabalhando. Já tomou a Giovanni. Uma paulada da sorriso. E a arbitragem é difícil de apresentar o cartão, né? Ela deixa o bicho pegar, Luciano. Ela esqueceu o cartão, provavelmente na, nas férias no litoral em algum lugar. Ela deixou os cartões. Só pode, viu? né? Ela, ela não não tem cartão no jogo, eu acho. E olha já é, é a quarta, até a terça, é, no primeiro tempo, claro, contando, né? Cabia o cartão. Felizmente está tudo bem com a nossa já, com a nossa atleta. Vai o Grêmio. Boa jogada agora individual. Mais uma paulada e arbitragem não marcou nada. Deu toquinho para o lado ali a Raíssa Bahia. Bola retrocedida até a arqueira que é Amanda Coimbra. Ela meteu mais à frente, mas acabou ficando ali no domínio da Kátia, que meteu o lançamento. Acabou sendo muito forte. Tranquilidade lá para Amanda no campo de defesa. Esse é o tipo de lance que é, tem que é, levantar a cabeça, né? porque aí tem o outro lado. Né, tu, tu joga essa bola em profundidade, bem no teu raio de visão, tá vendo que tá, não, tem, não tem, ninguém que vai chegar. Então o que, que faz? Vira, inverte para poder, quem sabe abrir espaço. Né, essa bola ela se precipitou. Daniel Júnior aqui mandando, pedindo para mandar um abraço para Venâncio Aires, é a cidade natal dele e ele mora desde 91 em Porto Alegre. Então um abraço para todo mundo de Venâncio Aires. Rosiane Mafei comentando aqui que ela está muito econômica nos amarelos mesmo, né? Já podia ter apresentado alguns aí para o time do Fluminense, a arbitragem. Um abraço para pra, pra Rosiane. É, tá complicado, né? Isso aí daqui a pouco vem uma falta, né? Daqui a pouco tira um, alguém de campo e aí vai fazer o quê? Lançamento agora da Cotrim. Teve a casquinha pro meio da área, rasga de lá, a Raíssa Bahia. A sobra ainda vem, tira de novo a Taila. Vem e protege bem a caça, deu de ladrão para cima da jogadora do Fluminense e sai jogando com a Raquel Fernandes pra Giovanninha. Giovanninha tentou a devolução, mas acabou sendo errada, né? Tinha que essa bola ser aberta no corredor, a caça estava dando opção. Então o Fluminense volta até a posse, domina por ali a Cotrim, mete o lançamento, bota para correr, mas tá esperta ali, só protegeu bem a Dani Barão agora é jogar com inteligência né Faturi agora é jogar com o relógio no, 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 no como botar o relógio de fato né, no, no, no no pulso cada uma delas e, e conversar bastante ali claro com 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 a Tyson e esperar o tempo passar administrar e tentar especular o, o espaço que vai ter e quem sabe agora acelerou tudo ali a Raíssa Bahia cortou mal a defensiva do Fluminense. A Raquel Fernandes pegou a sobra, deixou pelo lado canhoto, onde está a Kate. Vai fazendo a triangulação. O Grêmio deu uma acelerada e agora deu uma tranquilizada a Raquel Fernandes. Deixou essa bola para a nossa capitã, que é a Taila. Deixou mais atrás ainda para Brito. É a última jogadora defensiva do Grêmio. Meteu um lançamento forte agora para a Giovanninha. Ela até virou o corpo, mas aí a bola quicou no gramado e foi embora só lateral para o Fluminense o Grêmio já aperta bem já retoma a posse, já fica com ela de novo lá no campo de defesa chegando para a Tyler a abertura feita para o lado esquerdo, vem a Raíssa Bahia boa bola, dominou girando a caixa, tentou o chute, acabou selando a marcação e o Fluminense volta até a posse o Grêmio caprichar um pouquinho, ele vai marcar mais. É só acertar essa última bola. O Fluminense tenta sair jogando com a sorriso pelo lado do canhoto. Achou o passe mais à frente ali para Camila. Aperta a marcação, saiu com bola e tudo, só lateral para o Grêmio. É, o Fluminense tá tendo dificuldade para sair, né tanto pelo, pelo lado esquerdo quanto pelo lado direito. Mas o Grêmio acerta em povoar muito bem esses setores. E o Grêmio consegue criar, né? Boa jogada agora da Cássia no meio de três jogadoras. Teve vantagem. Chega a Kate, domina a situação, protege bem, solta pra Penha que faz a abertura pro lado direito. Boa jingada agora da Dani Barão. Acabou tomando uma paulada e vai ter que ter o cartão pra Camila. Arbitragem vai marcar, vai dar um cartão quando, Luciano? É provavelmente em outubro, né? lá depois do feriado do dia da criança. Só pode, cara, porque se eu, eu não acredito. Ela não marcou o cartão. Eu não acredito que ela, ela. não deu. Ela não deu o cartão, né? Não. Ela não apresentou o cartão nessa jogada. É a quinta já, gente. É a quinta, sabe? Quer dizer, é, é, olha. Olha, a arbitragem brasileira, a gente já falou no. <laughs> é complicado até no feminino também. Pois é, até chamou a atenção que normalmente são os árbitros locais, né? E Essa é. aí veio de São Paulo. O feminino sofre com, com, com é, arbitragem e também. Tá esquisito, enfim. Falta pro Grêmio. É a Cate na bola. Autorizada de canhota. Boa bola no centro. Corta a zaga. A sobra é da Raquel Fernandes. De fora da área. Ela tentou colocadinha, mas foi no centro. Aí a Amanda soltou. Agarrou sem dar rebote, Luciano. Ah, não foi com tanta força. Uma boa chegada, claro, né? Foi uma boa chegada do Grêmio, mas não teve tanta força assim. Agora, eu, eu só estou preocupado com o que vai precisar acontecer né, no jogo para o cartão amarelo né, aparecer no, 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 no jogo. A arbitragem está pecando nesse aspecto. Para a Giovania acabou chegando um pouco atrasada, fez a falta. E o Fluminense. Fez a bola andar rápido, veio a Cátia ali, acabou fazendo a carga, empurrando, né? A adversária a 11 ali, que é a Anaísa. Falta marcada agora para a equipe do Fluminense. Quem tá ajeitando ali para poder fazer a cobrança é a Carol. O pessoal tá dizendo que a Tânia Almeida. Daronco feminino, né? Daronco, que o Daronco aprontou né, naquele Grenal. E agora a Arte a, a tá errando também aí, né? Oito minutos, segundo tempo. O Grêmio vai vencendo, 3 a 0. Mas é o Fluminense que tem a chance. Cobrança de falta perigosa na entrada da área. Que tristeza é gol! Gol do Fluminense, apareceu livre a capitã Gislaine, sem marcação, de frente ali para Lorena. E aí fica inapelável, cabeceou tirando da arqueira gremista. Desconta agora o Fluminense aos 8 minutos. Gislaine, agora Grêmio 3x1, Luciano. E como? Uma bola parada, né? Onde o Fluminense se aproveitou. E aí a, a zaga do Grêmio, evidente que o sistema defensivo falhou. Né, e muito cedo. Você toma um gol antes dos 10 minutos, tudo bem, 3x1. Um, né, mas daqui a pouco tem que ligar o alerta. Então agora vamos ver a postura do Grêmio que vai ter que né, sair para fazer o quarto e dar mais tranquilidade no jogo. Pois é, né? Não pode relaxar. É sempre assim, tem que estar sempre atento ao jogo. A abertura feita agora a Dani Barão fechou bem o espaço, acompanhou bem ali na marcação a sorriso. Protegeu, sai jogando. E agora um carrinho criminoso pra cima da Dani Barão que não gostou. Porque a jogadora do Fluminense foi para quebrar a perna da jogadora do Grêmio. Por isso que tá tendo essa cobrança. E o bicho tá pegando, Luciano. Pois é, porque teve realmente a. a, a, a o lance foi forte, tá? E a. Agora a é jogadora do Fluminense, a gente vai ver o replay daqui a pouco. Ela veio para quebrar a perna da Dani Barão, rapaz. Ela entrou forte. E agora... Como é que a arbitragem não vai fazer nada se não começa a controlar o jogo? É isso que acontece, Luciano. É, aí mostra o quanto ela é fraca, né? E ela tá, tá ali assistindo, tá na boa. Né? O, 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 o lance foi na, praticamente na cara dela. Né? E vai chamar agora. Talvez ela agora. Ela, ela vai chamar. Ela vai aplicar talvez, ó, cartão, ó. Pra... Ela vai dar cartão para Cássia que veio tirar as dores ali da Dani Barão, mas a jogadora do Fluminense que quase quebrou a perna da jogadora do Grêmio na dividida, ela nem chamou para conversar ainda. Ela tá procurando quem é que foi. Foi na sequência dessa disputa aí da Dani Barão agora, ó, veio rasgando. Pra quê? Isso aí é para quebrar a perna, Luciano. É, poderia ser. Isso ter aí é, é, um, é um, isso aí é criminoso, Luciano. Era para rua direto a jogadora do Fluminense. E levou só o cartão amarelo, viu? Ela levou só o cartão. Ela deu, ela aplicou o cartão pelo menos também para a jogadora do Fluminense. Eu acho que foi a Carla Nunes que veio rasgando a camisa número 9 do Fluminense. E é brincadeira, cara. É brincadeira esse tipo de coisa acontecer e ela não vai dar cartão, cara. É brincadeira Foi para número 15 do Fluminense, né? Não? É, verdade Veio rasgando, foi a Carla Nunes a 9 Que deu aquele carrinho criminoso Impressionante. Impressionante. Como ela parou o jogo, ela fez bola ao chão Lançamento lá pra Carla Nunes O Grêmio tem que estar tá atento ao jogo Chegou ali a Thaila Acabou tocando por último Mas já tinha subido o pano Impedimento aí do ataque do Fluminense Rapaz, que árbitra terrível. É, muito ruim, muito fraca, muito fraca, fechando aquilo que nós falávamos da arbitragem no Brasil, né? Então é, é, é de chorar, é deprimente o que acontece no, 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 nesse cenário, assim, é caótico a arbitragem brasileira. Tenta jogada agora a equipe do Fluminense ali no centro com a Carol deixou para sorriso. Fluminense conseguiu descontar e agora no segundo tempo. Aos 8 minutos, agora já são 12. Tava 3 a 0, jogo tranquilo, controlado e agora o Fluminense vai tentando reagir de alguma forma no duelo. A marcação agora da Dani Barão Tentou sair jogando, acabou sendo muito forte Rapaz, eu não sei como a Dani Barão Tá correndo, porque a entrada Foi fortíssima para cima dela Agora vão ter trocas no Grêmio A Xaxá e a Ludmilla Xaxá 64 No lugar da Dani Barão É até melhor, né Depois que a Dani Barão tomou aquela rasgada Na jogada anterior, que a arbitragem não viu E vai ter também Com a 90 A Ludmilla Entrando aí no jogo. Vamos ver quem é que sai. É a 15? É a Raíssa, né? É a Raíssa Bahia. Então saem as laterais, troca nas laterais, né, Luciano? Exato. E agora, claro, já também já resguardando um pouco para quinta-feira contra o, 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 o Palmeiras. Tem quase 15 minutos pro segundo tempo. Quer dizer, dá para administrar? Dá agora também dá para fazer mais então agora vamos ver o que, qual a postura do Grêmio nessa, nesses 30 minutos aí que, que restam de segundo tempo é de já fica ali um pouco mais à frente olha a Cássia aberta pro lado direito teve essa essa, essa movimentação diferente também a Cachá de fato fazendo a lateral, né? É, a Chacha, a, ela fazendo a lateral e, e ela tem qualidade, né? A gente sabe, conhece o futebol dela. Agora é ter calma para executar e tranquilidade. Entrar no resultado, porque tu entrar, Faduri, com 3x1 é, é também te dar uma certa tranquilidade, né? para fluir no jogo. É, o Grêmio tem que tratar de voltar a buscar o ataque, né? É isso que tem que fazer no jogo. Vem agora ali de novo a Xaxá, mas teve vantagem, cruzamento, aí a Lorena no segundo andar, é só dela, soberana. E sai jogando já rápido no contra-ataque, a bola pra Kate meteu o lançamento no costado da zaga pra Ludmilla de perna direita, acabou pegando muito curta, Luciano. Uma pena, né, uma pena, acho que ele deu, marcou um impedimento né? na, na, na jogada, mas é aquela coisa, vai ter espaço, né, e, e tava, olha, essa bola aí foi perigosa, era, era, seria um bom momento para o Grêmio infelizmente subiu o pano né mas é aquilo o, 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 Grêmio, o Grêmio tem vai ter espaço né? o Fluminense vai ter que se atirar para cima do Grêmio tentativa de inversão agora ali da Claudinha acabou ficando na dividida e só lateral para o Grêmio lá na extrema esquerda tá Giovaninha fazendo mais as de lateral agora né acabou recuando um pouco Lá pelo lado esquerdo a Jovaninha e à sua frente a Kate. O Grêmio tenta sair de trás com a Xaxá. Na primeira dela pelo lado direito. Mas não dá para correr com a bola. Acabou perdendo a posse. Contra-ataque puxado pela Ana Anaísa. Passou pela marcação. Vem o giro, chute. Ainda bem que foi por cima da Carla Nunes. Acabou errando o alvo, Luciano. É Aí é o tipo de jogada que a gente não pode errar. né? Principalmente quando você está saindo. Já para iniciar uma transição. Né? Seja pelo lado esquerdo, seja pelo direito, seja um pouco mais centralizado, não importa. Isso pouco importa. O que não dá para fazer é, é, é esse tipo de erro agora. Porque daqui a pouco tu toma um segundo gol aí antes dos 30, e aí tu te complica. Então o Grêmio não pode correr esse risco. Sai lá de trás jogando o lançamento feito pela Dayana Rodrigues. Vem no centro agora, Jéssica Penha. Tentou proteger, acabou perdendo a posse pra Carol. Que pode ligar o contra-ataque. Anaísa tentou ali dar uma gingada para cima da Xaxá, mas a Xaxá não caiu na onda. Vem agora a Cássia aqui no campo de defesa, lutou contra duas. Deu passe para a Xaxá, que na dividida acabou batendo por último nela. Então é lateral para o Fluminense. Sai trabalhando no centro ali a Carol. Abertura para sorriso. Deu certo a jogada. De novo, a Carol tentou a inversão, corta parcialmente de cabeça a Jovaninha. Dominou meio esquisito, mas deu certo ali a jogada da Karina. Recebe no fundo. Chega a Tayla bem na cobertura e dá o bico pro lado. Tá tentando se criar no jogo aí o Fluminense. Vai se animando. 17 do segundo tempo. Essa que é a terceira a rodada do Campeonato Brasileiro Feminino a 1. O Grêmio conseguindo a segunda vitória consecutiva, saltando aí na tabela de classificação. É e o Fluminense. Ele já vai abrindo também, ele já vai utilizando os lados do gramado. Ele já está uh, tentando ocupar mais o lado direito, o lado esquerdo, né, para tentar dar essa também fazer essa a, essa busca por espaços, né? E o Grêmio e o Grêmio tem que estar tá atento a isso, né? A, ali, como eu falo, a última linha não, essa não pode errar. Tem que estar tá muito bem ajustado. E o Grêmio vai ter que aproveitar os ataques. O Grêmio vai ter contra-ataque até, até o final do jogo. Tem, cabe a ele aproveitar. É, o Léo Xavier está falando aqui: ó, o Grêmio tem que voltar a focar no jogo. É isso aí, é o que tenta fazer agora. Mas o Grêmio não consegue sair lá de trás. Agora a Brito ganha bem a dividida. O toque de letra aí acabou saindo da Dayana, mas a bola se perdeu a lateral. 18 minutos, segundo tempo. Agora dividida ali da própria Dayana, a arbitragem preferiu marcar a falta. Quem vai sempre para a cobrança das faltas pelo lado do Fluminense é a Carol, ela que está posicionada aí de novo. Assim que saiu o gol de desconto da equipe do Fluminense, claro que a cobrança foi bem mais para frente, né? Não foi tão na intermediária aí como vai ser agora. Mas tem que estar tá ligada. Cruzamento forte, vai cair lá dentro da área. A bola está viva, uma tirou da outra, escorada. De novo vem vir o chute, bloqueia, voltou para 11. Que tristeza, é gol. Gol da Anaísa, do meio da rua. Teve muita liberdade para poder... Sentar esse chute de fora e também um chute de rara felicidade foi no ângulo. O Fluminense agora encosta no placar, Luciano. Eu falava, né? Até os 30 ali foi antes dos 20 minutos. O Grêmio sofre o segundo gol. Agora quem está se complicando é o Grêmio, mas por ele, Grêmio, né? Com todo respeito ao Fluminense, está aproveitando as chances, está tá, é, ocupando mais o campo de ataque né? e o Grêmio tá deixando. Quem tá, quem tá, essa, essa, essa conta no segundo tempo pode ser muito cara. É, eu acho que o Grêmio está tendo muita dificuldade aqui no lado direito defensivo, né? O Fluminense está insistindo bastante por ali. Está caindo muito mais por esse lado. E, e, e já percebeu isso, né? Tanto que as jogadas realmente estão acontecendo mais por ali. Agora o Grêmio tem que sair um pouquinho mais, né, Fator? O Grêmio está na frente ainda, ainda. A vitória é do Grêmio, mas apertou. Pois é, o Grêmio tem que voltar a entrar no jogo. Ganhou ali, agora a Cássia, a bola fica para Xaxá, que centraliza e virou, na verdade, uma inversão até a Cate. Raquel Fernandes dominou, virou o corpo, achou o passe, tentou a Ludmilla, não conseguiu dar sequência. Então vai o Fluminense. Tá gostando do jogo. E essa aí está trabalhando bastante, que é a Carol. Tentou meter essa bola ali no costado, mas chega bem abrito. Dominou e está jogando com qualidade, é isso aí, bola no chão, vamos dentro delas. Tentou agora a Ludmilla e a Cotrinha acabou trombando e derrubando a jogadora gremista. Falta para Grêmio no ataque. É, e até o, o, o saldo assim a gente complica, né? Um 3x0 para tomar dois gols, aí é complicado, né? É, agora vai ter uma troca no Fluminense, vai entrar 14 mileninha para a saída da 17 a Camila Pini. É isso aí. Mais uma troca aí na equipe do Fluminense. Falta boa para o Grêmio. Porque vai ser alçada na área do Fluminense. 21 minutos. Está posicionada ali para fazer o levantamento a Dayana Rodrigues. De perna à direita autorizada. Botou forte no segundo pau chegando a Tayla. Veio na dividida. A bola está em viva na entrada da área. Retoma o Grêmio agora com a Cate. Meteu a bola forte em direção algumas das mãos da Amanda. Sorriso, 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 sorriso. Pois é, o Grêmio estava com o jogo controlado 3 a 0 Aí na segunda etapa a coisa mudou completamente de figura. 3 a 2 tendo ainda a metade do segundo tempo ainda pela frente, né, Luciana? É, e aí agora tu, tu fica na pressão, né? O Grêmio, ele, o, ele Grêmio, se colocou nessa pressão. E agora vai ter que sair dessa situação. Como? adiantando um pouquinho mais, né? tentando uh, não dar espaço para o Fluminense trabalhar muito pelo lado né? esquerdo aqui de, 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 de ataque e aonde está acontecendo a Carol ali deu equilibrou, né, o está tentando uh, traz, tá levando mais perigo nesse miolo, então o Grêmio tem que sair né? e agora tem, e tem muito jogo pela frente, né, 22 minutos, olha, tem muita coisa para acontecer a agradece demais a todo mundo que está ligado na nossa transmissão aí. De gremista para gremista aqui na Grêmio TV. Já batemos os dois mil likes na transmissão. Então a gremistada pode sentar o dedo aí. Quem está ligado na transmissão pode sentar o dedo e seguir aí com a gente. E agora a árbitra marcou uma falta aí que vai ser perigosíssima para o Fluminense. Quando o Grêmio vai promover... Mais uma substituição. Sai a Katia, autora do primeiro gol. Para a Sinara, né? entrada da Sinarinha. Sinara a camisa número 22. Taisan vai renovando aí o gás, né? Nas gurias, porque o Fluminense está vindo para cima e o Grêmio vai ter que se posicionar melhor defensivamente nesse momento do jogo. para pro Fluminense. Quem tá no, na bola é a Carol, camisa 10. A autorizada, sela ali a barreira. E a bola se perde a escanteio pro Fluminense. É um perigo, né? Porque é bola parada, né? E é como toda e qualquer bola parada pode levar a perigo. Então olha, olha o, aonde o Grêmio se meteu né, nessa, nessa segunda etapa, né? Uma, uma pena. E agora vai ter que segurar com, com unhas e dentes, né? Esse resultado. E, claro, mas ainda. Tentando, tem que produzir para pelo menos fazer o quarto aí e dar um pouquinho mais de tranquilidade. Mais de 9 mil pessoas acompanhando simultaneamente aí a nossa transmissão. 24 minutos, segundo tempo, escanteio, bola fechada, corta de cabeça a defensiva. Volta para Sorriso, que aí exagerou, ainda bem. Para sorte nossa, mandou direto para fora. Leonardo Nascimento aqui, ó, dizendo para colocar Gisele no jogo. Jogador importante, né? De destaque aí no Sub-20. Artilheira do Campeonato Brasileiro Sub-20. Jogada da Sinara ali no campo de defesa acabou adiantando demais. A bola se perdeu. Agora tenta ali a jogada individual. A jogadora que era a Claudinha, acabou meio que se perdendo na jogada. O lateral acho que era do Fluminense. Ó, oh, ajoelha aí o Hoffman ajoelhou. Tem que rezar, filho. Vai pra reza agora. Lateral marcado pro Grêmio, a Sinarinha que tá na bola. 25 do segundo tempo, 3x1, bola muito curta, né? Favoreceu aí o Fluminense, que sai jogando roda essa bola. Ela chega lá pro lado direito, onde tá a Karina, bem na marcação. Giovanni depois sofreu a falta. A arbitragem não marcou, tá deixando o bicho correr. O pau cantar. Domina por ali agora a Claudinha. Deixa pra Carol. A Carol tá tendo muita liberdade também, né? Tá carteando o jogo com tranquilidade. Lançamento na área. Passou ali pela Giovanninha, Ainda bem que passou também pela jogadora que era a Karina e se perdeu a linha de fundo. O jogo vai ficando cada vez mais perigoso, Luciano. É isso que eu, tava, eu, ia, eu ia falar. A gente tá se aproximando dos 30 minutos. Faltando aí agora já quase quatro minutos para fechar né os 30, e é aquilo agora daqui a pouco que, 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 o que que faz fecha e segura para segurar o resultado ou ainda continua tentando sair para surpreender tá e o Fluminense não tem nada a perder é o único time que não tem nada a perder é o Fluminense lançamento feito na entrada da área corta bem a Taila Jéssica Penha fica com a sobra deixa essa bola para Raquel Fernandes, Xacha, Tá trabalhando agora lá pelo lado canhoto. Tenta ligar a velocidade, mas chega a primeira marcação da Karina e fica com a bola. 26 minutos e meio. O está tendo certa dificuldade, até para reter um pouco a posse, né, Luciano? Não está conseguindo, exatamente até porque o próprio Fluminense está conseguindo, além de trabalhar mais essa bola e, e, e ocupar o, os espaços que não fez no primeiro tempo, está conseguindo aos poucos tomando conta. E, e, obviamente, isso em todos os setores. O Grêmio está tendo dificuldade já em, em todos os setores. A ponto de que a, a própria Xaxá também está sumida, né? Não tá aparecendo muito. 27. Essa aqui é a terceira rodada do Campeonato Brasileiro Feminino a 1 Lançamento agora, boa bola para Raquel Fernandes no comando de ataque. Bico da grande área. Achou no centro a Ludmilla. Veio no carrinho para salvar a equipe do Fluminense, a Karina Luciano. Aí agora sim, agora uma jogada né, rápida, onde você a, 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 teve aí, uh, todos os espaços e o Grêmio por pouco não, não, não fez o, o, o quarto. Tem que ser assim, vai ter espaço, vai, mas tem que saber aproveitar para definir. Aliás, o que o próprio torcedor, né, que está acompanhando aí pelo, pelo YouTube, uh, já vinham falando, né, tem que saber aproveitar o, os espaços para matar o jogo. É o Grêmio que está se mantendo aí, se mantendo, não subindo, né, pro G4 da classificação no Campeonato Brasileiro com essa vitória até aqui. Tá indo a seis pontos somados em três jogos, na quarta colocação no momento. Vai trabalhando perigosamente o Fluminense lá com a goleira Amanda. Teve que tirar para o lado. Quem pegou a sobra foi a Xaxá. Ela bota em velocidade no fundo, passou pela primeira. Bom cruzamento. Vem a casquinha da Raquel Fernandes, mas aí não tinha mais ninguém na área. Bastante acionada a Anaísa aí pela parte do Fluminense na extrema esquerda. Talvez por isso que até a Sinara entrou no jogo, para tentar dar um poder de marcação maior naquele lado do campo. Passa o pé por sobre a bola, veio bem a Cássia, só na bola. E agora a árbitra dá aquela parada, parada que talvez seja bom até para o Grêmio, né? Para o Grêmio poder se reestruturar. Ah, Tyson passa os conversar ali com as meninas. 29 do segundo tempo, o Grêmio fazia 3 a 0 até... O início do segundo tempo e acabou o Fluminense encostando no placar, Luciano. É, acabou gostando do jogo também no segundo tempo, mas muito pelos espaços que o Grêmio acabou concedendo, né? E a própria, como você falou, a própria Sinara ali que entrou para tentar dar uma, uma segurada, uma freada, né? A, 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 a velocidade que o, que o Fluminense está tentando uh, colocar nesse pelo lado esquerdo e isso está facilitando realmente a, a, a chegada, né? E aquela coisa na sobra, segundo gol que nós tomamos, é o um espaço que você não pode permitir, né? E a bola parada é óbvio que o Fluminense quando tiver a, uma bola parada vai tentar aproveitar para surpreender, né? Porque realmente o primeiro tempo do Fluminense foi muito, muito abaixo. Agora nós temos que reconhecer o Fluminense ele melhorou. Né? A, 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 a Cacau realmente não fez um bom primeiro tempo, por isso foi substituída. Né? Agora a Camila Pini também acabou saindo. Né? A, a Camila também, número 18, acabou saindo, a Flávia Gil. E aí, quando, quando entraram a Claudinha, a Claudinha, a Karina, a Naísa, né? a coisa mudou. Agora a, a Mileninha também com a número 14, que tem. A característica de movimentação e o, meio, o próprio meio-campo do, do Fluminense já começou a trabalhar melhor. Né? Então, agora cabe ao Grêmio a, a tentar impor o ritmo do primeiro tempo. Né? O Grêmio precisa fazer isso é tentar repetir o seu, o seu primeiro tempo. Porque se repetir o que fez no primeiro tempo, pelo menos um pouquinho agora, é o suficiente para fazer, quem sabe, o quarto gol. E aí mata o jogo e aí leva os três pontos. Mas por enquanto está correndo risco. Pois é, isso aí que a Thaís tá falando ali com as gurias, ó. Reta final do jogo, 31 minutos, segundo tempo. Tem que voltar ligada aí, ligada demais para essa reta final do jogo. A Thaila que tá conversando, ó. Tem que se impor, tem que dar uma encurtada no espaço. Eu acho que principalmente ali no meio, né, Luciano? Que é onde está trabalhando com muita liberdade a 10 a Carol. Sim, a Carol, a Carol está ela, ela, ela conseguindo, né, pelo espaço que ela está tendo, ela está conseguindo é, executar né, aquilo que, que, que o, o, o Hoffman pediu. Né? E óbvio que ela tem qualidade, né, né pra, tanto pra, pra, na cadência quanto para avançar com ela com a bola. Porque ela, ela, tem, ela já mostrou que tem qualidade. Se o Grêmio conseguir fechar, estancar nesse miolo e aí partir para uma transição rápida, vai, ele vai encontrar esses espaços. Porque o Fluminense já entendeu que tem que atacar o Grêmio e, e, para tentar empatar. E o Grêmio tem que saber aproveitar, tem que ser inteligente para matar. Verdade. Agora o Fluminense insistindo ali pelo lado esquerdo. Fechou bem a porta ali a Cássia, lateral. Já cobrado, veio bem a Sinara só na bola. Mais um lateral aí para o Fluminense fazer a movimentação. Domina ali, consegue fazer a jogada descorada. De Carla Nunes vem agora na sequência, rasga a defesa do Grêmio. Consegue pegar a sobra aí a Gislaine. Abertura para o lado direito. Tem na bola curta ali na tabelinha para fazer a jogada. A Karina deu certo no fundo. Tira ali a Taila a bola ia se perdendo, a jogadora do Fluminense dominou no peito e fez a bola acabar saindo, só tiro de meta de graça aí pro Grêmio. É, e agora a gente tá chegando aí nos 33, né? vai Mais o que? Mais do, uh, 33, é, São mais, quase 12 minutos de jogo, mais, mais um as pouquinho. Mais trocas, é. É, aí vamos ali Vai dar um 5, né? É, Agora é aquilo. Eu, eu já tô começando a. A pensar no que eu falei lá no início do segundo tempo. O né? que, que faz agora? Fecha? Vamos segurar o 3x2? Ou ainda vamos tentar o quarto? É complicado. É complicado pelo, pelo, pela forma como o segundo tempo está se apresentando aí. E muito, claro, passa muito pela postura do Fluminense. Trabalhando a posse de bola ali, o Grêmio saiu errado com a Brito. Retomou já no ataque o Fluminense. A bola desviou na marcação, vem a Jéssica Penha e ganha. A Jéssica tem que fazer um trabalho importante agora. Tá ligada na marcação. E também a Xaxá para ligar o contra-ataque. Tentou forçar esse passe aí para a Ludmilla. E chegou primeiro a Gislaine. Fica com a bola. Domina agora a Carol. O Fluminense fica com a bola muito cedo, muito rápido. O Grêmio que se livra muito cedo da bola. Domina Jéssica Penha ali pra Xaxá. tem a, a, a ladra chegando por ali. Raquel Fernandes deu o corte agora, foi derrubada. E é importante o Grêmio dar essa. Essa baixada né, na intensidade do jogo, ficar com a posse, valorizar um pouquinho no ataque. Eu não sei se eu posso estar aqui falando uma, assim, uma, uma, cometendo uma loucura tá dentro dessa leitura. O Grêmio, o. O, o, o Grêmio está o, o Grêmio sendo o Fluminense do, do, do primeiro tempo e o Fluminense está sendo o Grêmio do primeiro tempo. E agora vem o Grêmio com a Sinara, tentou o cruzamento para Ludmilla, foi fechado direto na mão da Amanda. 34 minutos e meio. Segunda etapa, o Grêmio vai vencendo por 3 a 2 No meio tempo aí virou com vantagem de 3 a 0 para cima do Fluminense. Mas o Fluminense reagiu na segunda etapa e conseguiu descontar no placar. Lançamento feito, a bola está dividida. No centro ganhou bem a penha. Quem sabe agora a Gislane está fora de posição, hein? Aberta a defensiva do Fluminense. Meteu o lançamento agora Xaxá tira parcialmente a zaga com a Cotrim. A volta é do Grêmio. Passa ali para Xaxá de novo. Ela tentou dar um toque, mas para ninguém. Cortou a zaga do Fluminense e liga o contra-ataque. Veio bem abrito, só na bola. Quem sabe essa retomada saiu o gol do Grêmio agora. Veio varrendo a sorriso. E a árbitra não vai dar cartão. A Cássia foi dar o passe ela veio chutando o tornozelo da Cássia para depois ficar com a bola. Mas pelo menos é uma falta e boa falta para o Grêmio. Depois dessa retomada aí da Brito no campo de ataque, Luciano. É, uma boa, uma, a bola parada agora pode ajudar o Grêmio, né? E, e de novo essa roubada de bola, né? Tem que aproveitar ainda mais nesse miolo aí, no, já centralizado, esse espaço. Agora impressionante ela não ter dado o cartão amarelo na jogada, né? Impressionante o que está fazendo essa, essa árbitra? É, e às vezes não é nem a gravidade, mas a sequência, né? A mesma atleta fazendo faltas. Sequenciais. Falta pro Grêmio Raquel Fernandes na bola. Quem sabe o gol do Alívio aí pro Grêmio nessa segunda etapa. 3x2 pro tricolor gaúcho. 36 minutos. Bola boa no centro. Pularam três jogadoras. Mas rasga lá a defensiva. A volta é da Penha, Mas a arbitragem tá marcando o que? Tá parando e marcando o que aí? Não sei o que ela deu. O velho perigo de gol. Só deve ser isso. Então é falta para o Fluminense, que tenta acelerar tudo. Trabalhando no campo de defesa, Sorriso mete o lançamento, força essa jogada. Dominou, conseguiu sair jogando por ali. A Mileninha, a gurizada ficou pedindo um toque de mão dela, mas a arbitragem não viu isso. Só deu o lateral para o Fluminense. De novo com perigo, escapando ali da marcação Anaísa. Ela vai pro fundo, domina, para, pensa, girou de novo. Tá no fundo do campo, chegou a Raquel Fernandes, tocou nela e é só tiro de meta. Ficou todo mundo reclamando do Fluminense, querendo escanteio na jogada. 37 minutos e meio, segundo tempo, o Grêmio vai vencendo o Fluminense por 3 a 2. Nessa que é a terceira rodada do Campeonato Brasileiro Feminino. A bola foi curta por ali e o Grêmio já retomou. Fica com a Jéssica Penha que faz a abertura para a Giovaninha. E não, Giovaninha! A bola acabou sobrando. Roubou por ali a jogadora do Fluminense. Deu break para cima da marcação da talha que rasga lá de trás. Salvou a talha e já ligou o contra-ataque. Dominou essa bola, a Cássia estava livre do outro lado. O Grêmio também não aproveita o contra-ataque, Luciano. Tem que aproveitar, tem que aproveitar para matar o jogo de uma vez, né? Porque aqui é Grêmio. O Grêmio tem que fazer de uma vez o quarto e o quinto, né? E o quinto, quem sabe fazer daqui a pouco para matar o jogo. Ué, abraço aí pro, pro, pro Geraldo, que tá com a gente aí. Narrador tem que ver mais o jogo e torcer menos. Não, camarada. O faturi aqui ele vai narrar e vai torcer porque ele é Grêmio. Aqui é Grêmio TV. Seja bem-vindo a Grêmio TV. Tamo junto. É, tá chegando agora. Tranquilo. Vai o Fluminense pro ataque. Perigo no lance. Tyler tira parcialmente. A bola ainda tá viva na entrada da área. Ficou ali com a sorriso. Toquinho curto. Deu certo. A jogada é meio chute de fora. Cara, que perigo a Carol. Ela é a jogadora que tá centralizando toda essa reação do Fluminense no segundo tempo, Luciano. É, ela tá, tá levando o jogo, né? Ela, ela se der espaço para ela e o Grêmio continua sofrendo, né? O, ainda com, com por esse lado. Né? Agora 30, quase 40 minutos. Olha, 3 a 2. Fecha agora, assino agora, porque realmente o, o Fluminense cresceu no jogo. E a gente tem que ter tranquilidade pra, pra, ou para administrar e se tiver oportunidade lá na frente para tentar fazer o, o quarto gol. Por enquanto tá complicado e vai mudar o Fluminense. É, vai sair a 20, a Camila, para entrada da 30, Verônica. É a última troca aí na equipe do Fluminense. Camila correu bastante, tá meio que mancando por ali. Deixou o campo para entrada da Verônica com a 30. E o Grêmio sai jogando ali pelo centro, que é um perigo sempre. Conseguiu fazer a jogada e a falta da Carol. Perigo ali, sair jogando, carregando essa bola aí, é o que fez a Dayana, Luciana É, eu, ninguém recomenda, né? Fatura ainda mais pelo meio. Ou usa os lados, ou se tiver que estourar, então, espanar, bota lá na frente, seja o que Deus quiser. Mas ali não pode. 40 minutos, segundo tempo, o Grêmio 3x2 para cima do Fluminense. Essa que é a terceira rodada no Campeonato Brasileiro Feminino A1. Segunda vitória consecutiva do Grêmio, alcançando aí a quarta colocação na tabela. E o Grêmio fazendo ligação direta de, de exagero, né? Parou de trabalhar a posse, aí fica mais complicado. Mas já retomou ali na parte central o Xaxá. Retrocedeu para a Giovanni, mas tem que ir para frente bola curta. Ainda bem que a Lorena estava bem adiantada. Meteu o lançamento, agora a bola vem na dividida, quase que a Raquel Fernandes retoma, a bola curta, a Cássia tá por ali, mas o Fluminense consegue sair de trás. Lá do canhoto, lançamento ali da Sorriso, rebate a Taila, rebate bem. Vem agora o Grêmio, quem sabe trabalhar da bola no chão, sem lançamento, são quatro contra quatro. Abertura feita para o lado do canhoto, onde está a Xaxá. A Raquel Fernandes está do lado dela, ficou com a bola, penteou ali a Giovaninha, na verdade. Soltou mais atrás. Inversão de bola para Se ela vai correr, pega, não deixa sair em cima da linha. Dominou, rolou para trás, Raquel Fernandes. Rolou mais ainda para trás, Vem o chute de fora, acabou selando a marcação. Domina por ali a Sinarinha, a bola e acabou tomando a carga e é falta. Boa falta para Grêmio no campo de ataque. É isso aí, Luciano. Tem que jogar, Luciano exatamente e agora foi uma boa chegada do Grêmio né ali teve o chute a bola explodiu no, no, no sistema defensivo do Fluminense e aí na sequência nasce essa essa falta aí agora é aproveitar quem sabe aí numa bola parada né, o, o o Grêmio faz o, o quarto gol e cela de uma vez essa essa vitória para dar tranquilidade uh, se o Fluminense trouxe dificuldade no segundo tempo porque ele Fluminense teve mérito vocês imaginem o que vai ser né imaginem o que vai ser Uh, Quinta-feira contra o Palmeiras, né? Que é um time também de, de, de muita qualidade. Então tem que acordar. Não dá para dar sopa aí pro azar. Quem sabe agora? O Grêmio consegue marcar o quarto gol e matar o duelo? 42. A Sinara tá livre ali ó do lado da barreira. Raquel Fernandes de perna direita, mas vem a penha de canhota. Tentou bater por baixo, depois do rebote acabou pegando muito, muito mal na bola direto a linha de fundo, perdeu a chance aí o tricolor gaúcho. 42 minutos e meio. A Sinara tá esperta na marcação, entrou para isso aí para não dar espaço para Anaísa trabalhar. cobrado o lateral ali da sorriso, a casquinha veio, veio bem primeiro a Tayla. Tá uma gigante aí na marcação na defesa, a Tayla. A capitã gremista tá sempre atenta ali às coberturas, né? Mandar um, mandar um abraço pro Gabriel. Tá aqui ele, ele, ele botou qualidade, tomando, tomaram a um apavoro do, do Botafogo hoje. É, é, Gabriel, concordo, claro que não foi bem, mas é, é o Palmeiras e a gente tem que, tem que abrir o olho, né? Não dá para não dá para subestimar. Então a gente tem que ter, tem que ter sim atenção. Nesse jogo de quinta que se aproxima, a abertura agora da Claudinha para a no fundo para sorriso, cruzamento forte, o toque de cabeça. Vem a Lorena, sofreu a carga é falta, mas a arbitragem já estava marcando. Eu acho que o um impedimento é isso que ela está sinalizando. Da própria Carla Nunes que fez a carga em cima da Lorena. O Grêmio vai conquistando mais uma vitória, a segunda vitória no Campeonato Brasileiro Feminino A1. Um. a 2 para cima do Fluminense. Os gols do Grêmio, todos marcados na primeira etapa pela Cate, Dayana Rodrigues e Cássia. E os do Fluminense no segundo tempo, para encostar aí no marcador os gols da Gislaine e também da Anaísa. 3 a 2 para o Grêmio. Que tenta trocar passes lá para sair do campo de defesa. Veio firme na marcação a Jovaninha, E o auxiliar acabou sinalizando uma falta lateral que pode ser perigosa aí para a área da Lorena. É desnecessária, né? Mas a, agora ali a gente conseguiu uh, perceber o que, que o Fluminense fez. Foi para o Abafa. E apertou mesmo a saída de bola até que o Grêmio acabou cometendo essa, essa falta e permitiu, vai permitir a bola, a bola aérea agora, aos 45 minutos. 45 minutos, segundo tempo. Falta aí para Carol fazer a cobrança no primeiro pau, é da Lorena. Aí não tem rebote. Olha aí, ó. Na, na, na tampa, hein, Luciano? Acertou, Faturi. Verdade, tu falou, né? Vai a 50. Vamos embora. Agora é torcer para que passe rápido uma vez e termine esse jogo. É, e a vitória é importante porque, com os resultados paralelos, de momento o Grêmio está alcançando a terceira colocação na tabela de classificação. Claro que é recém a terceira rodada, mas é a segunda vitória consecutiva que está fazendo com que o Grêmio alcance esse posto aí na tabela. Com essa vitória, 3 a 2. 45 minutos e meio, a gente vai até os 50. Fluminense segue insistindo ali pelo lado canhoto, como foi em quase todo esse segundo tempo. A bola chega até a Carol, que já mete o lançamento forte e acha que a bola para a Anaísa pelo lado esquerdo, botou no fundo, passou pela marcação, fez o cruzamento. A bola quicou no travessão em cima da linha, não entrou, vem a sobra. Lorena! Que perigo essa bola, que Conalinha! E depois a Lorena salvou! Vem na sobra agora o Fluminense, veio firme agora na marcação assinara e acabou fazendo a falta em cima da Claudinha. Que pressão do Fluminense. O Grêmio escapou, Luciano. É, agora realmente pode terminar 3 a 2 pode botar na conta aí da, do nosso trave, do travessão aí, né? Da trave amiga e depois da Lorena. Uh, em que o Fluminense vai lamentar e muito, né? Então vamos ver agora o que, que, o que, que vai acontecer, o que, que o Bandeirinha... É pois a... é, tá rolando uma gritaria lá uh, em relação às jogadoras do Fluminense e por isso foi expulsa a Verônica, que entrou por foi último isso, então. agora no jogo, quis botar uma pressão em cima do auxiliar número 2, o Fagner Bueno Cortes, por isso a Verônica tomou o cartão vermelho direto. Imagino que ela deve ter falado pro auxiliar. Porque ela que fez essa conclusão, que bateu no travessão, que ficou em cima da linha. Por sorte não entrou. E pela falta, agora a Sinara está recebendo o cartão amarelo. Luciano. É, a, a, a falta, na, a Taylor, na verdade, né? E, e a, claro, ela estava do lado, né? Do lado do lance, então essa falta não tem nem como contestar. Agora é torcer para que essa bola suba e vá para bem longe, porque o Fluminense, nesses últimos minutos, tocou um calor no Grêmio. E é aquilo que eu falei: o maior adversário do Grêmio no segundo tempo foi o próprio Grêmio, porque o primeiro tempo a gente viu né? quando o Grêmio forçou, o Grêmio partiu para cima, as coisas aconteceram. Então vai ter a falta aí para fazer a cobrança a equipe do Fluminense. Não duvido que a árbitra não dê mais um minuto, né? 48. A gente vai até os 50 inicialmente. Falta aí que pode ser perigosa. Vai vir na cobrança sempre ela, Carol, camisa 10 do Fluminense. Partiu para a bola, meteu direto por sobre a meta. Passou longe aí do gol. Da Lorena, que só acompanhou sem maior perigo. É, agora, agora, agora a Lorena poderia levar um minuto para cobrar esse tiro de meta aí, né? Porque tem que segurar agora, tem que valorizar, acabou, acabou o jogo. Acabou o jogo, agora não tem o quarto gol que eu tanto queria, né? Eu, eu troco pelo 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 fim do jogo agora, 3 a 2 e, e era isso. E, e trabalhar muito para quinta-feira, né, não repetir esse segundo tempo. A batida agora da Lorena foi muito curta, ainda bem que a Anaísa não conseguiu dar sequência. A Sinara fez a proteção e a bola se perdeu a lateral. Lateral já cobrado. Agora o Grêmio não sofre pressão do Fluminense. Agora que o Fluminense devia estar em cima ali, o Grêmio vai conseguindo trocar passes lá do canhoto. É o Giovaninha. Ela podia trabalhar com a Cachá logo, né? Tem que usar o corredor. É isso que ela faz. O lançamento forte agora para Raquel Fernandes. Chega a primeira marcação, na verdade era para a Ludmilla. Rasga lá, goleira manda. Aí o Grêmio ganhou um tempo precioso. 49,5. Chegando para fazer a cobrança, e 49,5 já passados. Bateu curto ali, tirou parcialmente. Já bota na caixa e no chão a Ludmilla. Foi fazer o passe no centro, foi puxada, a arbitragem não marcou nada. Agora sela ali a marcação do Fluminense em cima da penha, a bola não sai. Segue em jogo, agora sim, corta ali a Gislaine. Lateral para o Grêmio na extrema esquerda e a própria Gislaine sentiu ali, não sei se foi o braço, quando ela se atirou duas vezes no gramado para tirar essa bola para o lado. Tá sentindo muita dor a capitã do Fluminense. Não sei se a árbitra vai sinalizar mais um minuto. Mas é bater o lateral e acabar. Se foram cinco minutos que ela deu, já acabou. Batido lateral. Agora sim, aponta centro do gramado, a árbitra Deli Mara Monteiro. Finalizado o jogo. Vitória do Grêmio para cima do Fluminense na terceira rodada do Campeonato Brasileiro Feminino a 1. Um. Claro, foi suado, foi complicado no segundo tempo, mas a vantagem da etapa inicial, quando o Grêmio abriu 3 a 0 fez com que o Grêmio conseguisse essa segunda vitória consecutiva dentro do Campeonato Brasileiro Feminino A1. E o tricolor gaúcho assume temporariamente a terceira colocação na tabela de classificação. Tá aí os gols para você curtir novamente aqui na Grêmio TV. A Cássia. A Kátia abriu o placar, depois a Dayana Rodrigues ampliou no rebote da goleira. Amanda. E a Cássia, aos 39, pegou essa bola aí de primeira para fazer o 3x0 do Grêmio no primeiro tempo. Aí na segunda etapa o Fluminense conseguiu reagir no duelo. Primeiro. No gol da Gislaine de cabeça após o cruzamento e da Ana Anaísa aos 18 da segunda etapa, fazendo o segundo gol do Fluminense. Mas o Grêmio consegue essa vitória. Sequência importante de vitórias dentro do Brasileirão Feminino, Luciano. Importante para a caminhada, importante para o trabalho, né? E agora uma reflexão, claro, em cima do segundo tempo, né? Eu acho que isso é o, é o que a Thaisan vai falar com elas no início dessa semana, né? Uh, Para ver o, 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 o que que. aonde erraram. Né? E, e a gente sabe onde aonde aconteceram esses erros, principalmente no segundo tempo. Até que eu até brinquei aqui. O Grêmio foi o Fluminense né, do, do, do primeiro tempo. E o Fluminense foi o Grêmio do, segundo te no, do, do primeiro tempo. Porque o Fluminense melhorou em relação a, a, a ele. Né? até pela proposta depois com, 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 com as, algumas mudanças aonde povoou melhor o meio campo ocupou também o lado esquerdo o, trabalhou até um pouquinho mais pelo lado direito mas aí o, e o grêmio aceitou e quando, o Grêmio, e quando você aceita né, essa ocupação, você vai dando espaço. O Grêmio não, não, não aproveitou, inclusive até as chances de contra-ataque, não explorou isso. Teve muito. Foram poucas oportunidades no segundo tempo. Né? Então a gente se apega o quê? A gente se abraça muito no primeiro tempo do Grêmio. Nesse sim, a gente vai se abraçar. Agora as correções que, que passam uh, nesse trabalho. Durante a semana, muito pelo segundo tempo, que realmente foi muito abaixo. O Fluminense mereceu né, no, os dois gols. Foi o mérito do Flu também que, que aproveitou. Mas terminou três pontos, vitória importante, é o que fica. E agora Palmeiras no caminho. Um baita jogo aí na quinta-feira. Maravilha, Luciano Rola. Vitória do Grêmio 3 a 2 para cima do Fluminense. Terceira rodada do Campeonato Brasileiro Feminino a um. Mais uma vitória, o Grêmio alcançando a terceira colocação na tabela de classificação e volta a atuar na quinta-feira, novamente aí no Centro de Formação e Treinamento Presidente Alho em Eldorado do Sul, quando receberá a equipe do Palmeiras. Vitória, 3 a 2 para o Grêmio, três pontos na tabela, é o que interessa. Vitória do Tricolor, a gente agradece demais a toda a Grêmio toda a... Audiência, né? o pessoal de tudo quanto é lugar, também da equipe do Fluminense, os torcedores estavam acompanhando e mandando mensagem aqui no chat, mas dessa vez deu o Grêmio 3 a 2 para cima do Fluminense. Muito obrigado a todos, Planeta Tricolor! Grêmio da Maria, do Rafael, do João, do Guilherme, o Grêmio que é teu. E agora está na palma da tua mão. Chegou o meu Grêmio Super É. O aplicativo oficial de todo torcedor tricolor, ID Único. Tem os acessos e conexões com o clube em um só lugar e com a mesma identificação. Baixe agora e leve o tricolor por toda parte. O Grêmio joga. Tu vai. O Grêmio ataca. Tu canta. O Grêmio marca. Tu grita! O Grêmio vence, tu vibra! O Grêmio conquista, tu aplaude! O Grêmio te convoca, tu aceita!